Vocês me enchem o saco, hein, cara? É na minha casa, é na minha vida. Felizmente, aqui eu sou a coisa que eu mais gosto. Eu sou a bala que não mente. A bala que não mente, né, Bonnie? Estravasa! Libera! A bala! Bala, bala! Bala e nunca mente! Uh, rebola na bala! Esse cara aí não o Avalou, avalou! E a bala não mente! Não dá, cara! <laughs> não dá, irmão! Porra, porra! Não é não, Yuri? <laughs> Estourou o microfone de novo. Porra, mas tudo ah. em cima de mim, né, irmão? O que, que tu quer, Yuri? Ben Yuri. Ben Yuri Ben Yuri. Tá felizão, hein, amigão? Tá Eu felizão? Mesmo, rindo é sozinho ele. aí. É? Tava, é. tô rindo junto. Ah. Com tu. Tudo bem, Yuri, galera? Tudo, tudo certo? Bem, tudo bem, Yuri? Tudo bem, Yuri? Tudo bem. Legal. E aí, que é que Mais um vai? programa, hein? Verdade. Não acredito. Opa, desculpa. Verdade, galera. E aí, o que, é que vocês contam, não meio é mesmo? Hoje ah. vai ser épico esse programa, hein? Saúde. Saúde. Hum. Vai, o que você que conta? Essa é a sua primeira vez, Yuri Moraes, Bento Ribeiro. Esse é o Ben Yuri Podcast, podcast mais escravoceta da internet. Ele <laughs> lembrou disso que eu falei, né? É, deixa eu lembrar Quem uma coisa falando? aqui também, Yuri, rapidão. <laughs> uhum. Oi, Yuri. Oi. Só pra lembrar aí que tem que trocar a caneca aí, que o, o Bento acabou eu tomando, eu tomando a caneca do convidado. Yeah. Uh, então. Foi mal. Passa a contagem de novo aí. <laughs> foi mal, Dan. Ah, o oh. Dan não tem nojo de mim, não, tenho certeza. É. Ele tem HPV que eu sei também. É. Não que eu tenha, tá? Porque só tem quando tá manifestado, né? Boa. Nós já vão receber nossos amigos aqui do Planeta Podcast. Verdade. Falar sobre filmes. Filmes, é, o limite do humor, qual é a agenda, hein? É. Limite do humor, filme. Como que, como que tá sendo o Bensimo stand-up ah. agora? Como é que eu tô no stand-up? A música do Yuri, que que <laughs> é. mais mesmo? É. é. É, stand, limite é, do humor, o... stand-up. Não, peraí, tem mais. Como é que tá o podcast? Banana, o... Ainda tem essa também, tá o, bem? O cano no, no pênis do Humberto. Cano não... no pênis, esses, todo, tudo a gente vai falar. Os é. Velhos assuntos, mas sempre atuais também, né, galera? Certo? A vai falar de tudo isso, mas antes, esse programa é patrocinado pela Insider. Exatamente, Insider, galera. A gente avisou do, do Black jingle November. Bell, não tem mais né? Black November. Acabou. Acabou. O que, que tem agora? É, agora é. Eu estou sentindo um clima. Dark December. Também. Eu tô... <laughs> estou sentindo um clima Natalino. Natalino. Jingle Bell, Jingle Bell Rock, oh. Jingle Bell. Exatamente, galera. Já é Natal, não é mesmo? Mas deixa eu contar uma informação para você. Sabe quantas é, orangotangos são assassinados para fazer uma única camisa de qualquer outra marca? 20, 25, uma média. Eu não sei direito, mas são muitos. Menos na nossa querida Insider, Boa. a única que não usa orangotangos tangos na fabricação Boa. da sua malha. Certo? Todas <laughs> as outras usam e é vou dizer diabólico eu diria certo a grandes marcas né a gente não vai citar aqui mas é Insider não. não e ela tem também uma malha que conta com tecnologia certo porque ninguém aguenta mais coisas que não têm tecnologia né eu não aguento mais é, essa caneca não tem tecnologia eu preferia que não existisse me dá nojo o você pode levar essa caneca embora por favor é ué, essa jarra já... não não vamos deixar aqui porque eu vou beber <laughs> Mas é, certo, não tem tecnologia. A única coisa hum. que tem aqui, certo? Hum. Foram os nossos celulares. E as câmeras também, a luz. Mas mais, no nosso corpo, certo? É a insider, né mesmo? Que tem aqui. Uma maravilhosa tecnologia que impede que o suor né, acumule. Você não gostou do, desse modelo aqui? Gostei, bacana, né? Vamos ver se eu usar esse. Prefiro alguma coisa que fica um pouco mais. Você quer parecer mais forte? Não, quero que A, verdade, a, a insider deixa. Saia. Tecnologicamente ela deixa mais forte nas fotos. Será? Então você teria que usar várias dessas. Eu tô brincando, vai, tô brincando, vai. É, mentira, tá forte também. Todo mundo aqui. Todo, tá... mundo, vê, todo mundo é especial, né? É. Cada um gosta, tem o é. seu próprio estilo e é isso que a Insider faz de maravilhoso, não é mesmo? Ela combina com qualquer estilo, tecnologia, combinando com. Não interessa se você certo, usa um, usa um negócio no cabelo, né? Certo? Não interessa se você. É. Né, tem pouco cabelo, qualquer estilo, certo? Ela combina, não é mesmo? Então, e já tá chegando o Natal, não é mesmo? Tá chegando o Natal. que novembro acabou, então é. já aproveita. Le Vocês lembram o. É, como que é? Benhur Big Fuckers. Esquece o Big Fuckers. É. Agora é Benhur 12, de novo, de volta. Benhur 12, exatamente. Você tem de novo 12% de desconto aí. É qualquer coisa que você quiser comprar e nesse Natal você tem que comprar você vai, vai dar você vai dar alguma mensagem para sua namorada vou dar para todas elas mentira amor é, <risos> Mentira. <risos> eu tô brincando só todos de brinks mas eu vou te dizer isso mesmo compra hum. para sua família inteira não perde tempo certo hum. e faça em um Natal bem vestido né boa amoroso né mesmo Cheia de Tecnologia é. Insider. Ó, digita lá, insiderhistoria.com.br barra Ben, your coloca o Ben Yur 12, 12% de desconto no site. Aqui, ó. Aqui. Site todo, certo, Bentola? O site todo, exato. E é isso, seja feliz nesse Natal. Obrigado, Insider patrocinar mais um episódio clássico do Ben Yur. Assina o Ben Rex, para de ser filha da puta. Assina o Ben Rex. É, vamos assinar, galera. Nesse Natal também é. a gente tá. Depois que você lá. assinar, quando a gente estiver em alta, com o meu Triple X, a gente não vai querer você mais. É, e lembrando que né, a plataforma. Teve alguns probleminhas, sabe como é que é a tecnologia, né? É. Se não for na sua roupa, rapaz, foi em outro lugar, dá problema, certo? E deu é. alguns problemas, mas se você assinar imediatamente é. agora, que já foram oh. quase praticamente resolvidos, e a gente vai fazer uma transição totalmente suave, certo? É quase a gente vai se tratar como um bebezinho, certo? A transição. <laughs> é tão suave que vai parecer que você é um bebê. Você Pô, é um... Que, que medo, achei que estava fazendo um pênis gigante, assim. Ah, isso. É, pode assim, ser um pênis de grande. assim, né? Talvez. Começava ah, na sua ah, perna o, o pênis, assim, assim é mais, é cara. Assim? Você vai atirar nele? Tirar é, é assim que eu sou. Eu ah, assim. Deixa eu te falar. É, a gente já fez a programação do Banner Triple X. Vai ser um conteúdo muito maneiro, semanal. Muito. Vai ter, tipo, dois conteúdos semanais. Puts. Diferente Puts. Do, do serviço atual. E quem já tá no atual vai ganhar um desconto no novo serviço. Puts. E o desconto é só o começo. Sua vida vai mudar para melhor, né, Bentola? Porra. Rapaz, se você não assina. Se você não assinar isso, você. É. Cara, é como. Sabe? É. Não tem nem palavra. Você é escória do mundo. É. Né? Você é lixo, certo? Mim, você Desculpa, essa na... não é a é. nossa tática. Eu tô <laughs> totalmente errado em falar isso. Mas qual que é, qual que você... é a nossa tática? Nossa tática é, a gente vai ter produtos maravilhosos para você. Você não perde por... por esperar. Se você assinar. Você realmente vai ter acesso. É, se assinar você vai ter um acesso a uma parada muito maneira, é. você vai ser muito legal, Cara, gente, Se você não a gente, assinar você é a escória da não, humanidade. Não é verdade, é, isso, mas, Você, você esquece, devia estar apanhando nosso, na prisão. É. A gente adora nossos nossos, nossos ouvintes, aqui. eles são maravilhosos. Fala né? por você. Eu você gosta também, ele só está enchendo, saco. Hum. Mas eu vou te dizer, ó, assina porque se a gente pudesse dizer os nomes que estão, que a gente novos nomes, pessoas é. pediram, a gente ouviu. Timbaland? Não. Gente real mesmo, que a gente não pode falar por enquanto, mas. E não é tipo a Patotinha DJ não. DJ Khaled. Não. E não é Pô, tipo. Essa é essa Peraí, que eu quero ver. Mas não é tipo um coreano que ninguém nunca ouviu falar, é gente maneira. Ei, ei, que você ei, conhece, ei, ei, <laughs> Pode falar mal do Boni De verdade, não é, assim? Tipo, Ai, agora é um cara da China. Não. Gente que você gosta. Não, mas você falou mal de dois tipos de asiáticos, não? Não, né? é porque não tem ninguém muito conhecido, né? Jack Não, daqui do Brasil. Vamos começar o programa? Vai, cara, vamos lá. Vamos. Ó, tá oh, só queria falar que a gente é escutado na China, viu? É Eu mesmo. Tava vendo os nossos analíticos aqui, a gente tem presença lá legal, na China. Legal, Manda uma mensagem para eles, vai. Não vai, ser é racista, a gente. Você sabe, né? Ué, então, não vejo os episódios anteriores. <laughs> Mas mais Vum! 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 Konnichiwa! Isso não é chinês. ao um para todo mundo. Dá um jeito nessa mesa aqui, ó, Tony, pois ó. É. Tem que ligar para esse patrocinador aí, uh. porra. E aí? Vamos falar de cinema? <laughs> oh. Presente para o senhor. Muito obrigado. A gente não pode ah, ser visto aí, muito tempo mano. com isso. Temos é. outro, né? Mas muito obrigado, é. sempre é. muito é. bem-vindo. Se você esconder. usa, ó, oh, eu não... eu sou obrigado a falar isso. Se você usa outro, você tá matando orangotango. <laughs> Olha, que coisa. Obrigado tá. pelo convite aí, mais uma vez, estamos aqui nos encontrando. É minha, Caçadores de ah, fantasmas, obrigado, hein? CBC aqui. Hein? Ah, a CBC é a melhor caneca que tem nesse estúdio. Cara. Nós que apresentamos CBC para o mundo. Mentira. Tá, na verdade eles já tinham 800 mil inscritos, mas o primeiro podcast... Ah, é? Foi o primeiro, de todos? Foi. Foi. Ele ligou para nós, Deus. ninguém aceitou eles e a gente, depois, aceitaram, porque quando eles foram no nosso, bombô pra caramba. Eu adoro o KBC, cara. O, o cara, o principal deles, ele tirou uma foto <laughs> o no colo principal do papai. O principal tem um mesmo. principal. Um tem um nome. É pra caso, do e, É quem ganha mais dinheiro naquele canal. <laughs> a, a gente dele. sabe que os outros ganham menos. <laughs> Sim, claro. seria, seria o Venkman. <laughs> o, o... É o, é o James, é exatamente. O principal. Ele tirou uma foto no colo do papai Noel, esses dias. Eu falei, caralho, que legal essa foto. Vocês viram? Vai lá no Não KBC. Vi. É no Instagram, né? É no do principal, no... eles bateram um milhão aí, João Paulo. João Paulo. Não, João Paulo. Ah, eles estavam Estavam felizassos. Pô, desde a época que eles vieram aqui pela primeira Exato. vez, eles estavam meio que batal... batalhando, não, mas tentando ali empenhados linha. nessa Sim. missão de ter um milhão. Né? É. Não sei se Se você tem estacionado em 960 para um milhão, é que você faz que é tanta placa, diferença é. essa que é a placa, essa né? evolução, a plaquinha do povo. Mas eu tô povo dizendo, assim, uma evolução drástica seria de sei lá. 900 mil para 10 milhões. Sim. Assim, de 900 para 1 milhão, você já tem 900 Exatamente. fixo. É por isso que a gente está com 84 mil, não, a gente não quer estar tá com 100. Sim. Para de se inscrever. Não, mas não, eu não acho que você deve para. <laughs> <laughs> Eu vou te falar, assim, não tem, né? No, a, essa É uma ilusão numérica, assim, né? Que vai ter uma mudança drástica ah, na não, sua vida. uma placa, não é, né? Não é. é, assim, a placa, não. legal, mas eu tô dizendo, assim, uma mudança, assim, não é porque vocês, vocês o cara tiram? passou de 900 ele mais vai pra 1000 pra testar. A gente tem 320 então. mil em um e 660 mil, mas não vale por 12 isso aí. Não, tá mas melhor que 84 100. viés. Mas é morada. Não. não, ele varia muito. O número de inscritos é um número meio oco, assim, porque você pode ter 100 mil e 20 não. mil pessoas assistindo, você pode ter 100 mil e 10 pessoas assistindo. Não é. quer dizer nada. É. Não te dá mais dinheiro o número de inscritos também. É, e porque muitas vezes, agora eu. Eu tô quase sempre. Eu tô assistindo quase sempre YouTube, cara. Ah. Chegou tecnologias aí. É, porque eu era uma. Eu não era um cara que consumia. É, eu via mesmo, YouTube. muito Mas você viu o que no YouTube? Sempre é vídeo sobre. É... Pessoas que você não gosta, não, não, é... os filmes estarem ficando ah, woke meu agora. Filme, podcast, alguns trechos. Ah, você tá vendo filme no YouTube? Não, filme não. Ah, tá. Mas podcast alguns trechos, alguns vídeos que é. Gente falando meio do. do, do não é isso, é. Gente é que... falando que os filmes estão woke hoje em dia. Também tem. Mas, tá. São os canais meio nerds que eu assisto falando de do... como é o movimento. Hoje em dia também muito é falando sobre como é que é a dinâmica de podcast lá uh, nos Estados Unidos, né? Sim. Como é que, falando sobre os podcasts, como eles fazem podcast, porque muita, muitos desses aquele Tom Segura, ele não, um uhum. humorista, ele faz ah, vários podcasts. Tom Segura. Já viu esse cara? Segura. <laughs> é, que ele tem ascendência peruana. Ah, tá. Você já viu esse cara? É um não. careca. Aquele bird Kreischer, já viu uhum, esse cara? Sim, sim, sim. Os dois são conhecidos. Eu não rápido. conhecia muito, é. mas eu comecei a ver. Tem um japonês também, um Bobby coreano, Lee, Bob Lee. Você conhecia essa galera? Eu não. não. É, então. são uns podcasts meio gringos e vira e mexe. Eu vejo sobre as controvérsias. Ah, eu também. Te... Ah, puta, eu, é? eu sou muito polêmios. pego nessas. Nas vídeos falando sobre caso, Eu acabei conhecendo um monte desses, porque eu não tinha a ideia, mínima ideia. Até Bill Burr e tal que até me fez ter vontade de criar essa um segmento que era meio mas ele só que, é que ele eu vai criar conheço. um programa chamado Bar do Bentão agora é um programa que Sem fazendo eu, eu. React do ah, dia. fazendo ele, React ele, ele, ele ah, bebendo o dia inteiro fazendo React das coisas React fumando tal. Então. sozinho ou com ah. um... talvez com a minha namorada você que foi rápido, Você viu o né, caso cara? do, do Balbelico, assim, com a namorada sim. em um podcast? Eu tentei pois avisar, é. cara. Eu, eu, assim, eu já falei, eu adoro a Marcela, muito boa, mas eu avisei. Mas ele quer, né? Eu avisei não aconteceu nada ainda. O cara já estava <laughs> tá avisando antes. É. Mas eu tô dizendo assim, talvez, e ela não, não, é, não seria uma... É um esquema que eu queria mais ou menos emular de algumas coisas que eu assisti, Copiar. entendeu? Emular. Mas não. Faz sentido, hein? Ah. É, o, o Bento no freestyle e é. usando Aí. o. Que é isso, Renzinho? Você vai fazer camping aqui? Vamos minha barraca. Olha. O que é isso, cara? Hã? Ah? Aonde? Ah, vai dar aula de jiu-jitsu. Ô, oh, Renzinho, a gente já falou aqui no programa: ou você escolhe o jiu-jitsu ou o ben cara. Não vai ah. dar pra você trabalhar com as duas coisas, não, cara. É uma... Hã? Ah? O pessoal que trabalha com vocês trabalha em duas coisas, a gente sai no meio? Vezes era, às vezes era melhor sair até. É, não, <laughs> atrapalha. Os nossos têm que trabalhar com muita coisa, né? Ah. É, a gente tem dois dependentes químicos lá que trabalham com a gente. Na edição, não, na edição são dois rapazes apresentáveis, né? Dois é, rapazes de família. não vão para o estúdio, então a gente não tem ah. muito contato. Hum. Melhor assim, né? Ah, é. Quanto menos contato, melhor. Mas o, os, dois, os dois operadores, um é um, um alcoólatra, assim, é, uhum. que às vezes não aparece. Sim, e principalmente se for de manhã. Isso. é difícil pra ele. ele e tem o que outro... ele não aparece? Chora, né? Então é? a gente tenta chamar outro operador. É, se não dá, fodeu, né? Porque chamar um operador em cima da hora é caro. Muito hum. caro, muito mais caro. Não sei se vocês já tiver essa experiência. Não, né? Que o Tony sempre tá aí. É, o Tony sempre tá aí, a gente teve, uma... a gente já chamou o Mandíbula né? Pra ajudar a gente só, né? É. é, o Mandíbula já veio aqui, é verdade. Quem mais que operou bem o... Ah, o Terras. É, o, o Terras. O Terras tá aqui. O Terras é nosso agora, é, de novo. O Renzinho, de às novo? vezes. De novo? Vocês perderam ele? ele, ele? era da One Studios, né? Ah, e Daí tá. a One Studios acabou, daí agora a gente chamou ele de voo. Mas vocês estão com uma equipe grande agora, hein? É. Porra, nunca... Essa casa... 42 tá pessoas, sair aí cara. De vocês. Hum? Todo mundo está aí, todo mundo são muitas é pessoas. 42 pessoas no bem agora, saber. É, tá, tá mais que o minhoca é. na época. Mas é que tem a galera do jurídico, né? Jurídico, é. financeiro... Ah, é? Daí ficam 60 e porra. Porra, gente. mas jurídico? Vocês estão precisando já? Ah, precisa, cara. Tem 20 cara. pessoas só no jurídico. <laughs> a gente tem 10 no jurídico. Caramba. Cara, a, ah. gente, a gente só recebeu porra. uma intimação. Cara. A melhor... Não, mas a, a, gente, a gente contratou pra intimar os outros, na verdade. <laughs> Qualquer comentário ah. que fazem, que a gente não gosta, mesmo que não seja nada demais, a gente pega é uma... o IP... Acha a pessoa e processa. Hum, Só que ela. Cá anos num é, processo. Melhor defesa judiciário. é o ataque, né? É. É. A gente começou antes. A gente já é. achou que tinha um juiz para ir atrás. Sem motivo. É. Para ir atrás das né, pessoas. Vocês processaram o Luciano gente, Huck? Ou é. Vocês processaram o é. Luciano ah, Huck não, já? Não. Com certeza. Isso a gente nem precisa falar pro nosso time. Eles já vão. Falo, vão falou o nosso nome e já atrás. Só manda o link, né? É. E vocês estão satisfeitos com... Estamos o mais bambos que essa mesa aqui. O podcast, <laughs> com o mundo é. dos podcasts. Olha, a, a mesa realmente ilustra aí a situação do planeta podcast. Quantos, o, um quantos podcasts tem, né, assim, realmente que... Que vale a pena? Treze. Vale a pena, não, que as pessoas relativamente sabem. Treze. Assim. Você sabe. É <laughs> tem, é o, clube, é o clube dos treze. Não, ah, deve ser não, inteligência, inteligência, flow, pode pá, do é, de vocês, Vênus. vou botar Vênus. Vai Sérgio Petri Malandro. lá, ó, deriva. Sérgio Malandro. A Petri. Deriva. Petri. Vocês? Pronto, hein? vou botar Petri. Tá, a gente. Pode tá, delas. É, pode, gente, delas. É, pode, pode delas. pode delas. Tem o um podcast também. Que, é, não, não sei se ainda existe, faz muito tempo que não vejo. Pode dela, o do, do, do Magal. É, o, o, o Brochada. Só o minutinho, não acabou? Ah, eles estavam na Comic Con lá, que ficou, lá pulando o Palmeiras. Eles... Ah, ou oh, não, eles foram comprados, né? Pelo, pelo porta dos fundos, não, pelo que eu acho entendi. Que ele parou, parou? Aquele space, ah, pararam de fazer. Space, é. Space Today. É, mas ah, aí tem ah, os viemos. filhos do Flow, né? É. Ah, ah, isso, isso, é isso conta como Flow. É, não sei se Eu acho que assim, tem uns. 15. Uns ou 30, ou seja, 30 assim. 30? É, uns 30. É que deve ter uns que a gente não ouve, né? tipo, Uns 30 que a galera escuta bem. Assim. A gente tá falando de videocast também, né? Deve ter uns de ah. áudio, só que mas são. Não sei, liga. Não, os de áudio são fortes, cara. Os de ah, áudio, 99 vídeos. Matando nada. robôs gigantes, vocês trouxeram ah, aqui esses fosse... Eu nunca Jovem escutei, nerd. pra mim não existe. <laughs> Ó, sabe o que, que eu ia falar? Vocês viram que o... o SBT vai contratar um monte de podcast? Contratou, né? Um monte uhum. de podcast agora? Sim. Sim, a gente foi um Televide. deles, mas a gente é. não pode falar, hein? Eu fiquei. Ah? Vocês foram é? também? Contatados. Não, a ah, Quem não. foi? Foi o parte delas, o Vilela, gente... o Vênus Flo, o Flow e o Sérgio, Vênus, Malandro. E o Sérgio, Malandro. Sérgio Malandro. Você veio pra fazer o quê? Os caras, em vez de apostarem... É. ninguém eles veem que tem um, um, potencial. Futuro, um potencial não quem já está estabelecido com o público é muito que aburrido, é muito mais caro para... eu não sei o que os executivos estão pensando né executivo, em vez de vocês já têm lá não sei porque... meia dúzia da família é para vanel <laughs> tá é. É. mas lá na sala tomando as decisões os caras pegam quem já tem o público é. que... por que que esse público ia migrar de uma parada já estabelecida que já dá certo para TV não faz o mínimo sentido e o público de TV é totalmente oposto do, é. da linguagem oposto é bem da... ia dar certo no SBT com os... alguns, ajustes. alguns ajustes é. não mas isso aí é em todas as áreas as famosas externas né Vamos chamar o nosso cara Puta, lá eu tá eu na pagaria. frente do detão. Eu, pa... é. eu pagaria para ver o, o bento fazer essa externa. Não, Eu não ia, eu já Puto. sou o cara do, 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 do estúdio, eu ia fazer. Externa. Eu sou anco, na porra. É. É, os fazer lá. externa não dá. né? Muito escroto. Porra, cara. chovendo na frente do detalhão é, não? Você não nunca é. fez na época da MTV uma externa maneira? Por isso que eu não quero. Você mais. fez vários? Não, não, mas pra quê? Vários. Milhares de programinhas, programas. Mas né? não furo, nada a ver. Outra coisa. O furo também deve ter feito externa externo, né? É Sim, às vezes tinha uns esquetes, fora, né? Na frente da MTV. É, né? esse não era tão, <laughs> tão ruim. Mas assim, eu, no Multishow fiz um, também externo, que é chato. Qual foi a pior experiência de externa, Bento? todas foram bem ruins. Cara. Vou te falar, tinha aí nesse do, do multishow esse programa extinto, né? Que pouca gente viu, né? Mas é, quem viu desejaria não ter visto. Mas tudo bem. Mas aí era eu Serra e a gente fazia várias externas. Aí tinha, tava chovendo. Aí a gente tinha que é, era assim, eles jogavam a gente na rua com mote ridículo e qualquer coisa. Quando eu assistia, não tinha, não precisava ter a parada, sabe? Porque não não teve nada aí a gente tinha que a gente inventou dois chinelos que eram é, saco de lixo hum. aí a gente o plano era a gente andar pela cidade com esses chinelos que eram um saco de lixo <laughs> e ver a reação das tá pessoas né? aí só que choveu e aí tava uma lama e a gente ficou andando com todo tá, saco de lixo no pé aí tinha outra que era a gente passando de <laughs> carro carro de som né okay. com carro de som alto é pelas ruas pra ver a reação das pessoas. Aí saiu uma pessoa, meu, minha mulher tá passando mal! Um cara. Meio... <laughs> que queimante. Assim, um parado horrível. Legal assim, esse que não programa. Tem a hein? É, Qual cara... que era o nome desse programa? Era. A para a galera não pesquisar, não foi, mas falo. só colocar Bento Ribeiro, Paulinho Serra, Multishow. Que vocês vão achar, tá? É a, per a pergunta que não quer calar. Era o nome. Espero que ter sido um grande dinheiro, já... viu, bem foi O Edson que escolheu esse nome? Não, mas era o grupo de criação. Era... Ah. Eu não vou não vou dar. assim, expor as pessoas, mas é... foi uma tentativa falha, né? Então, Deu enfim, a show? gente não tá no SBT ano que vem. Assim, não, a gente quer dizer. É, acho... é, mas gostaria, né? Gostaria que. Ah, Cris, que Qual será que foi o acordo? Não sei, mas para que tanto podcast, né? Porque pensa, se cada um tiver uma meia hora, já dá duas horas a programação dos caras. mas não. é tem... um por dia. É tipo. Na programação sexta, de TV? Na ou eles madrugada. vão contratar para fazer uma coisa online? Eles vão colocar na madrugada, né? Eu acho que eles vão pegar os podcasts prontos, que eles acham que tem algum apelo ah. e vão transmitir. É. Eu acho que vai ser isso. Basicamente, eles vão demitir o Otávio Mesquita, é isso? É, que tá dando problema ah, lá é. no SBT. Mas eles não né? podem demitir o Otávio Mesquita, na não. verdade. Porque ele paga o horário, né? Ah, é? Hum. Ah, é. Ele é, paga é, pra tal. Com tá, certeza, meu amigo. Com certeza. Não é possível, cara. Co Olha, eu não posso isso, confirmar porque eu não quero processo pro meu lado. Mas. Você falou com certeza. Por quê, é... né, cara? Ele paga o horário. Ele poderia ter um canal no YouTube, investir esse dinheiro Quem logicamente. Dizer, Por é? que bem? não cada dando ideia. Sabe, Deixe metal, metal sabe <laughs> Na madrugada Ele poderia ter. Ele poderia não ter, não ter não um tem. podcast. Poderia qualquer coisa, né? Mas ele Por que gosta que ele do tem que pagar para estar no SPT, num horário assim. Porque ele, ele não quer sair da TV. Cara, mas eu acho que rende. Eu acho que o nome dele é forte e eu acho que atrai patrocinador. Deve ter muito mais. Não, mas patrocinador, é... não, se ele paga horário, ele não vai para SBT. Então, diretamente para ele. É uhum. por isso que ele paga horário. Deve, tipo, valer a pena para ele, tá ligado? É, mas eu acho que ele, ele só gosta muito de estar na TV. <laughs> Sério. Eu não a acho, idade não, dele, né? Chega, né? É, eu não acho Pô, que ele. Descansa. Mano, eu não acho que ele tá lucrando tanto. Pode ser que ele lucre porque ele tem o um nome na TV e ele possa fechar outras coisas fora. Mas ele é muito rico, né, mano? Ele é, é eu lindo. não quero estar na TV, não, cara. E Luciano Huck, para de falar nosso nome. Eu Tira o nome do pento da, boca, tá da sua boca. É, eu, não, porra, eu não entendo essa obsessão do cara ter que estar na TV. E ele já está em, sei lá, 80 anos. Ele poderia já... Imagina imagino <laughs> se ele tem dinheiro para pagar um horário na TV, ele teria dinheiro para, sei lá, relaxar, fazer uma coisa mais... É. Por, por prazer vai mesmo. Viajar, sabe? Né, vai, vai viajar, é, já, né, meu? Vai viajar. Ou tipo fazer um programa uma vez por semana, porque ele paga. Mano, mas a galera quer dizer que tá na TV, quer ir na festa. Ele já foi de... no podcast de vocês? já? Não. não. Ele já foi no um de vocês? Não. Mas vocês querem? Eu acho esse cara chatíssimo, cara, <laughs> pra falar a Mas, mano, isso é meio unânime, assim. Tipo assim, eu não conheço o cara, não posso dizer. Eu não tenho assim... nada contra ele, juro. É, eu mas também assim, não. Como mas era o. Ele brigou tá? um tempo atrás mesmo? Do Anilo. Não teve mais. É. Então, eu não sei. Ah, foi, eu queria foi. perguntar pro Danilo, acabou que a gente não conversou com o Danilo. Mas é, se você pesquisar no Google agora, Danilo Gentili, uma das primeiras coisas que aparece é. A treta. A treta com o Otávio Mesquita dos bastidores. É, eu sei mais ou menos assim, o que aconteceu, uhum. porque ele tem um programa. O programa dele é de bastidores, né? Uhum. Do Otávio Mesquita. E aí ele é meio. Dizem as malas línguas que ele é meio mala, assim. E aí o Danilo Gentili expulsou ele do Camarim de Noite. Tipo assim, mano, tira esse cara daqui, não sei o quê. E aí o Otávio que você foi reclamar pro compliance, não sei tá o quê. tá enchendo o saco com um coisas sem graça, ou fazendo pergunta insistente. É, não, e, porra, e você tá trabalhando ali. Tá né? meio disruptivo pro ambiente. E eles devem ter pedido pro cara parar, aí ele ah. deve ter achado que é engraçado continuar, aí eles devem ter pedido de novo, aí ele deve ter ficado indignado com o segundo ou terceiro pedido. E aí começou a brigar. Olha, estou pintando o cenário inteiro que Deve ser exatamente o que eu vou deve ser exatamente E ele deve ter ficado indignado no terceiro parte. pedido. Aí a galera chamou, o Cara, chama o gentilho aqui. Aí eles devem ter discutido, batido uma meia boca. Ele deve ter enchido o saco. Mas falou, cara, então eu sou obrigado de te mandar tirar daqui, entendeu? E aí ele foi Olha. cagou no banheiro e escondeu no micro-ondas. <laughs> <laughs> ele e o. Como <laughs> então, é o nome do cara lá? Dudu cara, mas Eduardo. Du cara, mas... Grande Eduardo. Casou. Para o é. Pro Danilo brigar com alguém, é. o cara tem que ter irritado muito, assim. É. Eu não consigo imaginar o Danilo não, expor não realmente. Ainda mais dentro do SBT, né? Que fora já é mais difícil. Imagina dentro que você, porra, tá no seu trabalho. Ainda bem que ele tá em casa, mas você rodar uma baiana com um cara que é apresentador ali na frente de todo mundo, é que o cara deve tá estar enchendo uma Porra do saco há muito tempo, né? E não tem espaço para tantos apresentadores, apresentadores né? de Acho programas? Que... Sim. Não tem. É... Tem mais, muito mais apresentador do que programa para eles apresentarem. Sim. Não tem tanto. Porque esse cara, o Tavo Mesquita, por exemplo, ai que merda, esse cara é o típico cara que. Bem, deixa eu só. Vai ficar ele vai bravo, dar vai ficar Google bravo no nome dele. É, vamos ver. Ele vai lá. ver isso. É, põe, ele vai ver, vai ficar indignado esses ele, são ele, ele. brigou mim. com mais comediante, eu acho. Ah? Eu não lembro ah. quem, mas ele brigou com mais alguém. É, tipo, ah, esse que dá pesquisa. Mas Raffia. aí é, aí fica vendo, foi o Rafinha. É ah. então, que ligou. foi o único caso que o Danilo e o Rafinha concordam sobre o TAP, pesquisa E não foi um negócio que ele ligou pra rádio, pra pânico, Pra pânico, exatamente. Eles começaram a discutir. Eu acho que foi isso. O Otávio Mesquita liga pro Pânico o Rafinha de convidado e eles começam a bater boca. É porque ele é uma mentalidade que alguma galera tem que é muito de tiozão, de churrasco, assim, mas muito impressionante. Mas ele é, assim. né? É Quantas é? ele tem assim, ele, que esco ele, ele, ele escolhe ser. Eu duvido que ele não consiga não, mas Só ele uma acha que aquilo no é no da hora. Mal, não, ele acha que é da hora. Ele, ele tá achando que ele é engraçado. É, então faz. isso é que é irritante. a tá <laughs> <laughs> <O> 20 minutos <laughs> falando de Otávio, me o Pelo menos não é filme, porra! fala aí Não, tudo bem, eu gosto de falar de firma Eu, eu, tava, eu juro, eu, eu juro, tava sendo Vocês são maneiros, eu adoro quando a gente Eu gosto também, fala de boa né, Tem uma intimidade, tem... assim, não tem muito Ninguém força a barra né? É, eu não tô, não tô tentando descobrir quem vocês são ver Se vocês estão mentindo <laughs> Por que? que já falou <laughs> isso <risos> o cara, o cara vai te Mas de outros detetive. convidados pessoas, Eu acho que eles estão mentindo né? ah, Quem é? que você achou que tava mentindo aqui? Ah, sem não falar lembro, nome. não não, não não precisa juro, falar não quem você acha não me que tá lembro mentindo. mas às vezes eu sinto que tem um... mas que o cara não tá é verdade você nunca uhum. sentiu isso não. não sei de quem você já falou até é? para mim ah, mas você assim... É. Esse... fulano tava ah, mentindo aqui, ó, deixa eu pensar alguém. esse cara tava eu não vou citar o nome agora mas eu poderia ah, para te sei, confirmar já sei já sei hum. mas já mas foi é no mentira, de vocês também mas a mentira bom mas pera aí eu só quero saber se a mentira era pra maquiar uma maquiagem uma maquiar uma uma carreira que não tá tão boa e o cara não, tá querendo não ser era. maior. Não, não, era tudo cara. mentira. Ou mentira, não. tipo, contou umas histórias meio mentira não, é uma coisa você que tá a ligado, pessoa... Não, ela... tá que essas Daniel. pessoas... <laughs> esses humoristas, essa, do essa do galera... Diabo, assim. é, esses youtubers... O Toninho do Diabo era engraçado. Quando eu trabalhava com o The Noite, a galera fazia uma pré-entrevista com ele. Daí ele respondia várias coisas, eu fazia as perguntas, né? Pra ele responder as coisas, que ele mentiu tudo, ele não lembrava o que, que ele tinha falado. <laughs> vai, vai. Daí, tipo, o Danilo perguntava o um negócio, daí ele respondia outra completamente diferente, daí o Danilo ficava com uma cara. <laughs> Sabe? <Eu risos> ele, ele tinha feito... Lembra que ele tinha se candidatado, sei lá? Sim, deputado. É. Daí ele falou, pô, eu não sei como que eu não ganhei, eu tive muito pouco voto, na minha rua, por exemplo, todo mundo votou em mim, como que eu tenho tão pouco voto? <laughs> eu, eu fiz uma matéria no de noite, eu fui, foi na... todo mundo na rua dele perguntou se tinha votado. Ele p... tá você vai falar pro Toninho do Diabo que você não votou nele? Se ele perguntar, você vai confirmar. É lógico, o cara tá vestido de diabo. É, mas foi o que aconteceu, as pessoas falaram publicamente, ele vi. A, tá, a gente tá numa situação tão é. mesa do Benhura aqui, é. que me mandaram uh. mensagem do de Noite esses dias, foi ah, finalmente, né? Reconhecimento. Então, vamos voltar finalmente. Para pedir o telefone do Toninho do Diabo. <laughs> ah, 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 a gente cara. perdeu aqui. É <laughs> o Yuri levou cara. embora o, te o telefone dos caras. Não é, mas, Ah, mas esse tipo de mentira, só eu Tominho... acho que essa essa galera, esses humoristas, esses YouTubers, eles mentem tanto, cara. Mas, ah, vocês... Que é, eles, eles acham que já é verdade. Eles nem sabem se é verdade, se é mentira. <laughs> eles só falam qualquer coisa envolta no negócio que, oh, que, que eles acham que todo mundo quer ouvir. Ou que eles já se convenceram que aquela desgraça é verdade, que eles repetem sem parar em todos os podcasts. Não é humanamente possível uma pessoa comparecer a 30 podcasts <laughs> e aí contar a mesma história em todo podcast, a mesma. É, eu fui lá e ele caiu. Não é, você não é. O ser humano não é planejado, projetado pra fazer esse tipo de atividade idiota. E eles começam a repetir essas merdas, e eles começam a acreditar, já e você não sabe mais se é verdade. Mas eu sei exatamente <laughs> quando eles estão, porque eu pego na eu... dá pra saber também, às vezes. Mas, mas então, essa mentira, a Latania hum. de Diabo, não me incomoda tanto. que você fala, mano, o cara é Lelé, foda-se, beleza. Mas eu entendo o tipo de cara que está falando, que é um cara que ele não é, que ele tá sempre fazendo um personagem, né? Isso incomoda um pouco porque não é, não é nem às vezes a história, mais o jeito que você tá vendo que o cara tá sendo meio fake para cumprir esse mas dá personagem. Dá um exemplo aí, que aconteceu com vocês desse jeito. Não precisa dar o exemplo da ah, pessoa, sim. mas alguma história que contra tipo um tipo de coisa, cara, se, sei lá, eu acho que o cara Existe uma. Às vezes o cara é legal e o cara é simpático, o cara é animado, isso pode acontecer, e você sente uma verdade ali. Mas às vezes uhum. o cara é um. Às vezes um nível de empolgação, um... Um... quase um. Não um... chega a ser puxar saco, porque, porra, o cara não tem por que puxar o meu saco. Mas é um... quase uma bajulação de ser legalzão demais. Você fala, cara, Sim. esse cara é assim com todo mundo, tipo, porque a gente não tem essa relação ainda, pelo menos. E aí você sente uma coisa meio. Meio fake mesmo. Sim. Isso não só em podcast, na vida. Agora, o show business acho que dá uma exacerbada nisso, porque a galera, principalmente que está um pouco no meio há mais tempo e acho que tem que cumprir essas funções para patrocínio, para o cara, pro diretor, que ele tem que puxar o saco, não sei o quê, aquilo vai virando um bagulho meio natural, quase como uma ferramenta de trabalho. Tem uma situação, eu não vou dizer o nome da pessoa, que sacanagem, que a pessoa também é do bem, né? <laughs> Mas a pessoa vai lá e aí, vamos supor. E não tem problema, por exemplo, nós fomos lá falar de filme, a gente falou de outras coisas uhum. e foi viajando. Mas a gente estava numa troca, né? Falava uma coisa, aí rebatia, a gente entrava em vários assuntos. É isso, né? E aí, essa pessoa foi lá e ela começou a fazer um monólogo de 40 minutos, defendendo uma agenda que não tinha nada a ver com filme. E essa pessoa ficou uns 40 minutos falando sobre isso. A gente ficou tipo, Mano, será que a gente corta isso do episódio? É. Porque não faz o menor sentido. Não era uma troca. Não era que todo mundo estava curtindo. Estava a gente vendo ele brilhar lá de um jeito bem estranho. Sim, assim. é, um é. É. é um homem. É um homem. Cara né? a cara. Se... cara. Vou fazer um cara a cara. Rubens, é um homem. O é do filho. <laughs> é bom tá primeiro chute. chute. Morreu, já. morreu. Morreu. Já. morreu. Ah, é. que ele não foi. Não, eu mas eu o... tenho certeza que o Bento. Se der uma dica, o Bento, ele saca. Se der uma dica, é, você... Chico Barney. Não. Não, Chico não Barney. deu nenhuma dica, né? Não, mas eu tô vendo quem poderia falar de filme É muito bom, bom porque o Bento, mas agora o a gente Chico parece Barney, que ele acha que o Chico Barney eu é assim, vendo né? Quem é quem? É... Poderia ter falado de filme, né? É, não, é um... mas o Chico Barney ele foi super até tímido, né? No, no foi podcast. foi tímido, né? foi bastante tímido. Ele veio aqui? Não, a gente chamou, mas não batia com os nossos horários. É. Ele faz alguma coisa na UOL, bem na, na mesma hora, assim. Hum. É, então ele foi com o Sadovski no nosso ah. lá, e... mas acho que ele, não sei se ele eu posso estar enganado, mas talvez ele não curta muito o formato. Ele foi mais pelo Sadovski do que pelo nosso. Um não, não, acho que ele odiou formato. a experiência. É. Ele odiou, eu vou falar, falar bem claramente, ele odiou a experiência porque gostou. a gente colocou ele o Sadovski para falar de cinema e TV. Hum. O Sadovski tem opiniões fortes. Não como o Regis Tadeu, mas ah, ele tem opiniões fortes. Uh -huh. Como, por exemplo, Big Brother e a Fazenda é coisa de idiota. Uh -huh. Chico Barney gosta muito. É, vocês criaram ali um... Mas não era a intenção. Mas é, não era um debate, não era Entende? pra mim ter um ali, né? Eu Aí o Chico Barney ficou chateado. Mas você acha que foi por causa do Sadovski? Que... Porque eu acho que eles não, são amigos Sadov's de Sadovski tá falando. Big Brother é coisa de idiota. É. É. Exato. <risos> exato. Exato, exato. <laughs> Não é que ele ficou não, mim, chateado Bros, Idiota, assim, e daquele jeito, meio <laughs> idiota. Não tem nada no cérebro. Né? É isso, foi, foi bem assim. Tá toada. É, eu comento. comento <laughs> ah, é. É, Essa é, é a minha profissão. É. Eu, eu vivo né? disso. É. E eu acho que foi isso. Não é porque ele. Pô, eles são amigos, dão bem, mas eu acho que a situação dele ficou. Ah. Ficou ruim pra ele, ficou é. complicado pra ele, entendeu? Eu me sinto mal, porque eu queria ter aproveitado mais Chico Barney, mas ele não vai voltar. Nunca mais. E ele parece o Tom Seguro, inclusive. É, ele é meio carequinha, né? E barbudo. É. Tão segura. Você nunca ouviu falar desse cara? É o famoso, cara. Você nunca ouviu falar mesmo? Segura? É. Você é. tá ele... inventando esse nome. Juro, é verdade. Eu sigo ele até no... no... Instagram. Ele não é muito engraçado. Mas é, não como acho. é, eu acho. Eu prefiro ele como podcaster do que como comediante. Ah, eu vi ele num filme, esses dias, aí, um filme muito ruim, que era um aplicativo que dizia o dia que você vai morrer. Um filme de terror, uh -huh. bem trash, assim. E o Tom Segura, ele era o cara da loja que consertava celular. Cara, ele tá perfeito do papel, porque ele é o gordinho da loja Celula. celular, naturalmente. Ah, ele hum. tá muito engraçado nesse filme, mais do que nesse é Tá mesmo? dizendo que o Chico Barnes seria perfeito pra esse papel. <laughs> Olha, eu não sei porque o Chico Barney não tem a. a... O Time, do Tom é. Segura. Eu nunca vi o inglês do Chico Bata, é. Qual é esse filme? Puta, como é que chama? É um filme de um aplicativo que diz o dia que ah, você vai tá morrer. No tá no Netflix? Acho que tá na Amazon. Hum. Tony, Foi. o Tony pode pesquisar aí pra dar uma força, porque eu não... Vocês têm visto filmes não bons sei. aí? Foi aquele filme Thanksgiving, tá ligado? Terror? Hum. É, dia de ação de graça. Quem né? que é? Que a gente... Ela é Roth? É, né? É, isso. Chama é. Countdown. Aí, ó, o que, que era agora? É, Contagem Regressiva. Ah, o outro filme. Esse aqui. português do, do Porque curso. lá eles têm essa técnica nos Estados Unidos também, eu lembrei disso. São um direção de ação de graças que eu, porra, adoraria experimentar também. O okay, quê? Pela Mas comida? É muito, é. A, a comida que eles. Uh, você já deve ter visto, né? Eles enchem tipo um, ba um balde. De, balde não, né? Porra, Atarece, é um balde? Né? Será? Uma bacia? Ah. Vai, um negócio assim, só que grande. <laughs> um corpão. Coisa. E yeah, <laughs> aí eles içam o, o peru, né? cheio de óleo, fervendo, ah. e aí o peru pff, yeah, frita. só que isso geralmente exatamente, explode e taca fogo em várias casas, é o período que tem mais é, incêndios bombeiros têm que alertar as pessoas para tomarem cuidado e fazerem isso ao ar livre, né? com extintor de incêndio. Isso é que queria... Pô, mas deve ser delicioso, você fritar um... Peruzão. Um peruzão. <laughs> você fica salivando, é, imaginando é, um o peruzão entrando. <laughs> o peruzão... A boca água cheia d'água, né? Mas você não acha que deve ser delicioso? É. Porra, lógico, tudo feito é bom, né? É. Parece bom. E aí, esse e filme... E eles recheiam o peru, não recheiam? É. Recheiam. Ah. Mas não deve ser bom esse recheio americano. <laughs> porque não é farofa. <laughs> eu não tava vendo na mesma que você, cara. É, a gente é gostos, tem umas paradas gostos, assim é meio é, cranberry, é, meio umas paradas assim. É boas essas é. comida minha mãe morava lá, fui visitar numa época de Natal, né? Tem tudo as comidas igual assim. Sim. Gostoso, cara. Gravy, é. gravy é mó gostoso. Gravy deve ser bom, que eu nunca experimentei. Então as paradas que eu vi em filme americano que Vontade de experimentar que oh, Brave e, é uma, é uma delas. Em português é a hora da sua morte. A Hora da sua morte, o vê que down, eu não guardei down, nada, é. né? Achei que era o ritual de botar <laughs> o peru na hora, nessa da <laughs> hora da sua morte. Explode, né? E aí, é esse filme, Thanksgiving, tem uma sexta-feira, 13 não, essa Black Friday, e a galera, os americanos, freak América lá invade né, a loja começam, assassinato em massa, causa em massa, hum. assim, pessoas pisando na cabeça hum. de outras pessoas, é, isso é arrancando. Falando. Esse é o The Purge? Não, Ter ah, não. Que... não esse é esse o Dia da Ação de Graças. Ah, não, é. Esse é do Eli Roth, que o Miro falou pra gente. Ah, que é, baseado, ah, é baseado naquele trailer. Lembra daqueles trailers? Do Grand House. Uhum. Tô ligado. Não, ele fez o Albergue também, né? Era um desses. Trailers desse filme. Ah, um desses trailers era o filme. Esse Thanksgiving. Thanksgiving. Ah, esse Thanksgiving. Tá. Não sei o que lá. Ele e fez uma chat, que... era, tem lá. Né? Uma chat, é. Exato. Não tinha outros. É, é cara. Médio. Médio pra, médio pra honesto. Não é bom, vai. Eu tenho que ser honesto comigo mesmo, mas. <laughs> tá acima <laughs> da média, né? Melhor que assassino da Ala das Flores, não? Qual Melhor? É esse? Aquele do dos fez que você viu 70%? Ah, é. Uhum. Esse aí é legal. Mas para mim, aquele do... Teve um que eu vi que foi horrível. né, A gente até falou já desse, é. É, Mas esse aí é maneiro, esse filme. Vale a pena dar um terrorzinho honesto. sim tipo, Espera gosto. passa daquele nego... desse negócio da, da, da direção do, do, da Black Friday para a galera que sobreviveu, que foi escrota, que ficou filmando quando estava acontecendo isso, é caçada por um cara e quem, quem é esse cara. No mesmo filme? É isso. É, é, é a evolução da trama, né? Certo. Vai para isso, para um slasher, né? mais ou menos. Sei, sei. Mas maneiro, maneiro, maneiro. maneiro. Hum, Honest, honesto, terror, O diretor é o urso judeu do, eu, do Bastardos, é, né? É, esse cara é Leigh ah, Ele é muito legal. da hora, esse cara. E eu, eu gostei muito do Alberg assim. Depois é, não bem, vi muito. nada. Muito, cara. Na época eu falei, pô, isso aqui legal. é legal. Um... <laughs> É uma parada diferente, assim, que tá surgindo. Achei que. Pô, achei que era eu maneira. vi dois filmes muito perturbadores ontem. Um que chama Sualo, vocês viram esse? Não, mas parece nome de filme pornô. Nossa, é perturbador. Que uma mulher começa a ficar engolindo as coisas, assim. <laughs> já já continua sendo um filme pornô por pra mas mim? Não... É meio. É tipo o Tio Girls. O final é bom, pô. É, o final, rapaz. Eu adorei. Eu no final que eu falei: caralho, que filme! Foda. Eu ela não me tá lembro, movie. na verdade. Ela Mas vai tipo ver que o que o pai ela engole? Dela, lembra? Ela começa a comer tudo, né? Uma hora, né? É. Muito, né? É. E aí passa mal, né? É, ela ela, tá, ela lembra, começa, ela come, ela come uma. Ela tá grávida, é. casada com uma família, tipo, todo mundo mega boy. E ela não, não é de uma família boy. Assim, ela deu a sorte, assim, pra algum, alguns, diriam hum, isso. No filme, certo. eles dão a entender hum. isso. E daí ela começa a ficar muito entediada em casa. Ela, ela vê uma bolinha de e ela engole. Daí de... sai e tal. Sai! Sai. Aí depois ela engole um negocinho que tem um. Tipo um. Não sei o que é isso. Um... Uma ponta, né? É um negócio que tem tipo uma bolinha dela. Engole. Aí sai. Mas daí depois passa, ela engole... tem várias coisas. Aí ela começa a engolir várias coisas, ela tem que ir pro hospital várias vezes. Daí a galera deixa uma... um cara cuidando dela, só que não dá pra. Tipo, ela entra no banheiro e <laughs> engole as coisas. Hum. E vai ficando muito. Tipo assim, muito. Uma aflição o filme inteiro, mas o final é bem bom, cara. Se eu... Assim. Caraca. Eu achei do caralho esse filme. Muito e eu bom. vi um outro que chama Sick of Myself, que é mais bizarro que esse. Vocês já ouviram falar desse? Não. Nossa, eu vi falar disso. Mas esses filme. são tudo. Assim, não. Sem assim que dar mais um caralho, dado. Caralho, é uma, uma uma menina que ela vou resumir bem, assim, ela tá meio com ciúme do da inveja da carreira do namorado, que o namorado é artista, começando a ter muita, e ela fica tentando chamar a atenção do namorado o tempo inteiro, tal. E aí, ela vê na internet um remédio russo lá que deu um pro... uma reação na cara de uma menina. Assim, ela ficou com a cara toda, do... a pele tudo fodida, assim. E ela começa a tomar esse remédio propósito pra chamar a atenção, assim. Nossa. Doideira. Cara, você precisa parar de Doideira. ver filme Doideira. na Deep Web. Doideira. Mas, assim, é não, no tá, Mubi. no, Mubi. no Mubi, Mubi, né? Mubi, é, Os dois do Mubi Filme diferentão então. Então, é lá, gostei. Esse que eu fui mais uma menina que tinha falado pra eu ver tal. Eu falei, ah, vamos ver. E, pô, esteticamente, muito louco, assim. Acho que é norueguês, sei lá. Hum. E o Sualo é americano, o Sualo é muito bom também. Recomendo. É. Os, dois um, os dois são um pouco parecidos, assim. No sentido que a menina fica tentando chamar atenção, assim. Sei. Você, é. tá, você tá vendo por algum motivo especial esse, ah. esse mote? Faz tempo, é, Foi sem querer. Até no segundo eu falei: caralho, é parecido, né? Pois mas é. os dois filmes são diferentes, mas são bem bons. Mas os assim. dois filmes, é essa menina que te, te indicou? Não. Ah, tá. Um atenção, deles, o Sick of Myself. O, o Sualo já tinha ouvido falar bem tal, assim. O que vocês têm visto de bom? Eu falar que o, o coreano do Parasita, ele começou a fazer uns filmes esquisitos também, né? Começou fazendo uns filmes esquisitos. É. O Hospedeiro é esquisitão também. Ah, adoro. Eu gosto pra caramba Isso também, é mas é meio bizarro também, Ué. assim, meio... Até chega a ser meio tosco. O barzinho assim, é momentos. esquisito. Cara. E aí, mas Tem aí, um cara e... que mora embaixo da casa. Mas vai para um outro lugar, assim, é. eu acho, né? Talvez porque o Hospedeiro é um filme até meio é esquisito. Tem um monstro. Uhum. E o monstro é meio mal feito também, entendeu? Mas a história é boa. E vai. Assim. O monstro pra época era bem feito, cara. É. É que passa o tempo, tudo que é. Cara de Play 2. fica 2, ruim, né? cara. Sim. Exatamente. Eu vi Napoleão no cinema. Ah, e aí? aí. Cara. É isso É uma aposta. Esse filme. Não é muito <laughs> bem feito assim, tipo, porra. Ah, isso aí, é, nenhum filme pode chegar com essa. Mas o mínimo de um filme é, é bem ser feito. bem feito tecnicamente. É. É, é o mínimo que você, você pede de um não, filme, né? Tecnicamente é perfeito. Quando o um filme tem menos que isso, ele, ele, ele quase não é um filme. Ele é tipo um trabalho de, de, de estudante. Só que tem uma coisa, né? Filme histórico, ele cai num negócio que ou você faz um documentário ficcional, não é? Ou você faz um filme aí, pega uma, uma face daquele personagem histórico e explora. Por exemplo, eu não sei se vocês já viram, tem aquele filme do Alexandre o Grande com o Colin Farrell. Sim. Que aí, é, que os caras resolvem explorar a parte de é pessoal do dele. Oliver Stone esse filme, né? É. Eu acho que é. é. E aí, tipo, eles resolvem explorar a sexualidade do Colin Farrell e, inclusive, o cara que é apaixonado por ele lá na relação romântica é o Jared Leto. Eu acho que tudo bem, se fosse o caso, mas, mano. Tem outro valor ali, aquele tipo de relação histórica, tem outro juízo de valor. Dentro de um, de um exército, dando volta no mundo, só tinha homem. Óbvio que os caras iam se relacionar, não tinha essa, esse viés, eu acho que os caras transportaram para os valores de hoje, etc. E o cara poderia ter escolhido só um outro, uma outra visão, assim, do cara, né? Sei lá. Você ficou incomodado que o Alexandre era gay. Não, não. Não, eu acho que tudo bem <laughs> a história do cara se é essa, mas assim, uh -huh. você ficar pensando que o cara conquistou o mundo e o cara ficou pens ali, deu toda a atenção para relações amorosas do cara, só achei meio. Sei lá, o cara sei. teve o um professor, era Aristóteles, porra. Hum. E aí a gente ficou nessa, beleza, foi uma escolha do cara. Eu não sei se é o viés mais interessante da vida do cara que conquistou o mundo, porra. Não esperava isso de você, né? <laughs> Como diria o Greg, é. você viu as entrevistas desse cara, de que é um governador de Curitiba, ah. ou governador de Paraná, ou prefeito de Curitiba, não sei. É. Mas eu acho que já foi candidato. E aí perguntaram para ele, na época, tipo, era uma grande coisa, né? Perguntaram para ele se ele era gay. E ele falou: não vou responder porque eu não governo com o rabo deu então, essa entrevista da rádio assim com uma, uma porrada assim e tipo virou uma meme até hoje na internet ah, roda essa parada é. assim olha eu não sei <laughs> eu não sei mas tinha é meio um isso feito, né tinha... do Alexandre Grande tipo Ué. ele não conquistava o Napoleão que a gente sabe é... é. o que que você não gostou então aí o cara pega o começo do filme a queda da Bastilha ah. lá uhum. é, degolando lá Maria Antonieta guilhotinando né e até ele morrer. Então é tempo pra cacete. Uhum. Então os caras aceleram as coisas, os fatos, e não aprofundam no cara. Então, tipo assim, não tem um conflito que é apresentado e você vê ele fazendo as rotas para sobrepor o conflito, uhum. o obstáculo. Então é muito rápido. Então, por exemplo, só para exemplificar aqui, não é nenhum spoiler, não né? por essa porra aconteceu. Tudo 300. bem, tudo bem. Tem uma cena que, assim, um cara lá, um dos conselheiros grandes dele lá, vira para ele e fala assim, então, eu acho que tá na hora. Ele tá na hora do quê? Ah, de você virar o cônsul máximo, não sei o quê tal. O que você quer dizer com isso? Não, acho que tá na hora de você ser rei. Corta a cena e ele tá sendo coroado. Então, tipo, não tem um percurso, sabe assim? Ele, ele vai só em flashes de uh -huh. vários momentos históricos. Então, quando ele ganha, ele ganha muito rápido, ele resolve muito rápido. Quando ele perde também, ele perde muito rápido. Então, não tem um grande conflito. E um dos conflitos da trama, que eu também acho meio bobo, puta personagem, é. Não, essa é até mais, mais interessante. Do que o do Alexandre Grande, que ele não consegue ter um, um herdeiro com a Josefine. Uhum. É, e aí, puta, eles se amam, assim, enlouquecidamente. É um negócio que ele. Ele é muito mais apaixonado por ela do que ela por ele, mas, assim, completamente louco por a mulher. Uhum. E aí ele tem que fazer um sacrifício lá, que é realmente um sacrifício de separar dela e casar com outra mulher que possa dar um herdeiro. E aí, tem muito disso. Talvez esse seja um <coughs> conflito maior do que todas as outras batalhas e tudo, tudo mais. Né? Acho que eu já, ele deve estar Acho achado... que você não acredita no amor, né, Dan? Pois é. Eu acho o que tem aspectos. As relações sexuais, é, é, homossexuais que... do Alexandre Grande. A, a galera falou que não era que muito absurdo. factual nesse né, filme. Eu, eu vi reclamando disso. A galera falou, ah, não é, não é muito factual esse filme. É, mas se você não sabe a história, uh -huh. tipo assim, ipsis liters do que aconteceu, você olha aquilo lá e fala, ah, deve ter sido mais ou menos isso. Sim. Sabe assim? Ah, não dá absurdo. pra falar, puta. Isso aqui fugiu completamente. O cara apareceu nos Estados Unidos, sei lá. Não sim, tem um negócio absurdo. Imagino que o cara se passe na França o filme. Né? <laughs> Essa é, parte sim, ele acertou. É. E sim, aí claro. todo mundo fala inglês, não é mesmo? Ah, com sim, sotaque. Sim, em sim. Francês. Eles falam ah. com sotaque? É óbvio. Não, não. Você acha que o cara. Boa! Não... O ator principal fala <laughs> francês. O cara da Não. Napoleão fala francês. Sim, é. assim, na vida não. real? Como não, assim? o ator Joaquim Fênix fala o to, filme fala... todo em francês. Não, fala em inglês. É óbvio, <laughs> Sem né? Sem sotaque. <laughs> Com sotaque, né? Sem sotaque. Com sotaque em francês, acho tá dizendo, É óbvio, é. né, que ele deve fazer cara, um sotaque, agora, né? Eu acho Todos que tipo, não virou aquele Kazaguchi é. que virou uma coisa ridícula. É isso que a gente tava reclamando. Ah, ele é Mas todo mundo faz isso, não. Napoleão estaria falando é em mundo. francês, o filme, pela sua lógica, né? Mas ele não precisa fazer o sotaque, cara. É, eu acho, eu acho que não tem sotaque. Assim, é, eu já falei, velho. Fazer... Todo, <laughs> todo mundo fala inglês no filme. Vos... Todo mundo. É. Mas sabe qual é o problema? Inclusive, só é muito bom, é. porque o Ben tá tentando explicar e vocês não estavam entendendo o que ele tá. É. Ele olhou para mim com uma cara muito cara, brava. Eu puxo, tipo, não, esses eu idiotas puxo, aqui não, não estão me acompanhando. Falei, estou barato. com você, Ben, tudo bem, estou entendendo. né? entenderem <laughs> onde eu quero chegar depois, né? Aham. Faço uma construção. Mas eu acho que depois de casar Gucci vai ser difícil. É, eu sou mas contra, eu, né? eu falei, eu sou, sou uma para-sotaque. Sou contra parada... sotaque. Sotaque. sotaque, né? Vai fazer ah. isso, o, sei lá, o Wolf vai fazer o Robocop do Brasil. Você vai ficar falando com sotaque americano? Mas você não, não gostou do, você só... ah. do Wagner Moura de Pablo Escobar? Ele tava falando espanhol, né? Mas com sotaque. <laughs> era espanhol, espanhol. É, era o que ele conseguia fazer. Não, acho que tinha um sotaque, mas era espanhol. Não, mas ele tem um sotaque porque ele não conseguiu perder o sotaque. É. Não, porque ele tava fazendo o um sotaque. Exato. Né? Exato. Ele tava falando em português com sotaque espanhol. Não, e ele tava tentando fazer o sotaque colombiano, é. ele foi morar é. lá seis meses. E ficou. Ficou uma pessoa não, interessante. O que né? eu sou contra Sim. é casa Gucci, é isso. É, fazer um é filme muito tosco. Ou é inglês ou é italiano o filme. É. Você não pode ficar no meio do caminho ali. Casagutti é muito tosco. Yeah. Eu sei que você vai falar de um filme de guerra que o ataque é alemão. Não ia falar nada. É um <laughs> Toda eu vez eu eu ia falar que o problema a gente está comentando no, no é. planeta. E eu nem assisti o Napoleão, mas parece que às vezes o cara quer fazer o um filme definitivo sobre Napoleão em vez de pegar um recorte de um momento. É, tá mas ligado? aí pareceu que foi isso. Ele quis pegar o um recorte de, desse momento. Porra, mas ele quis é um... focar nesse drama familiar pra ser a coisa é. relacionável é, com é, o do o Napoleão. Isso é mais ou menos o... é. a linha Essa mais... coisa de não ter filho e aí precisar é. ter outro filho. É, mas... mas o negócio é. É maneiro. As cenas de batalha são incríveis. As cenas de batalha são muito boas mesmo. Cara, eu vou te falar um negócio. Muita mas eu tô gente... dizendo assim: esse drama não funcionou pra você, foi isso. É. É, John. Eu é. acho é um filme interessante de ser assistido. Eu gostei de ver, principalmente no cinema, na tela grande, ficar do caralho, assim. Cenas de batalha são muito, muito boas, assim. Esse ele é muito bonito. É, muito bom, É. Bom, nisso. Hitler, Scott, é, mas ele é tipo, muito nada. bom mesmo, assim. As pessoas são muito guiadas pelas, pelas suas paradas. Tem uns filmes que é, tipo, esse Casa Gucci, esses outros que. Por que ele quis dirigir essas coisas? Ah, Eu Casa mereço. Gucci é dele, né? É. Hum, hum. Por que ele quis dirigir essas coisas? aquele filme ah. que ele trocou o Kevin Space por aquele outro, é um filme horroroso. Que eu não me lembro o nome. Do que, que é? Ai, ele trocou. O filme que ele trocou na época, todo que já tinha, o Kevin Space, faltava hum. três cenas, ele trocou para um cara que morreu, um ator coroa. E é um dos piores filmes que já existiu ah, é? com o Kevin Space, sem assim. É um dos piores <laughs> lixos Ponto que já. E aí, tipo. Mas ele também, eu acho ele inc incrível, assim, né? Eu adoro. O que que você gosta Scott. tanto dele? E eu adorava o irmão dele. Por que você gosta tanto do Ridley Scott? Sei assim? lá, eu gosto Além do Blade Runner, o senso estético. Ah, é O Lade Runner, dele. É dele, é verdade. Eu gosto da Alien. Todo o senso estético. E, e já, ele já te de outros filmes. O é não, não é o programa dele? O Edward é seguro hoje em dia, vocês acham? Seguro? Tá, ainda seguro? É ainda é bom. Vocês verem? Eu acho que tá? Sim, há pouco que eu vi. tempo. Eu acho que eu sim. Se segura, não. É. Segura Mas, assim, filme, filme de época, segura. Filme de época, segura melhor do que um filme que era baseado ah, é. na atualidade da época. Segura? Mas qual é a questão de não segurar? Que é se, você, se ele se ele não envelheceu mal efeito especial o pior é usar <laughs> efeito especial. o <laughs> Dunk Eu tô segura. É sim. Mas é, eu também. não, mas eu acho que ele tava falando sério no começo. Você tem dúvida mesmo se Gladiador ainda é um bom filme? Sim. Mas por quê? Qual é que é? é? Esses filmes dos anos 90 não envelhecem tão bem, cara. É um filme que não é baseado em Todos efeito esses especial. Todos os blockbusters assim não. Mas não, tem. Gladiador. Que... Tem, tem efeito especial, mas, eu tô mas é... assim ele não é, não é um uhum. monstro. Tô, tô, que... e é uma história baseada numa história real, né? O Gladiador. É, mas não é de verdade. Né? Não, não. Claro, mas é, realmente lutou essa luta entre o... Maximus. O, não, não sei se o nome do cara era Maximus, mas que o... Péssimo. Maximus. O Maximos. filho do... Vai ter do Gladiador Mar 2 mesmo? Não tenho a menor ideia. Tá ligado nisso? Não, é, mas ele tá, não consegue Voltou mais, essa rapaz. Ideia. Hã? Rapaz não consegue mais, não. O não, rapaz né? tá comendo rosquinha lá. Mas não ia ser assim, né, galera? Acho que ia ser alguma coisa onde ele tem uma participação Treina. treino cara para você hum, largar morreu cara. né ah é verdade ele, ele morre, morre né? mas, é, ele mas o Ridley Scott falou que ele sabia um jeito é. que ele invertia o 2, uma vez ele o Ridley Scott pediu para Nick Cave escrever um roteiro eu já falei disso, né? não sei se foi com vocês. Não. não é. E aí ele. Era o Gladiador no céu, sei lá. Ah, puta, no inferno, é esse cara sei lá. Muito é. na manhã. É. É. Existe, né? esse roteiro existe. Você procurar Nick Cave, Gladiador 2, Roteiro, PDF, você vai achar na internet. Essas ideias até poderiam ser maneiras, sei lá, mas não dá para queimar uma tonelada de dinheiro na é. parada, de repente, e, não e aí, tão tipo, maneira E virar uma continuação tem que... Eu acho, pelo menos, deve ter uma linha estilística, mais ou menos, parecida. Se vira um negócio com o Russell Crowe no, no inferno... Espírito. É, com um bagulho... Nada a ver com nada. Mas eu vou te falar, tipo, Coração Valente, Gladiador... Pra mim são filmes que... É. não faz o menor sentido ter uma sequência ah assim. é Sim. mas você gostou do, gostei mas tipo fazer uma lista de Schindler dois, Não faz, <laughs> faz o mínimo sentido assim. agora a não... briga é outra é não são filmes que não fazem, fazem sentido ali uhum. é uma parada contida ele acaba ali é. ele já ali já tem tudo não, não tem já falou já pra falar né é não é tipo caça fantasmas <laughs> ou alguma coisa você pode é, ter um, dois... Eu né? acho que tem filmes que tem um nível de irreverência que, cara, tipo, Velozes e Furiosos, até o 10... Ah, é, ele virou isso. Né? É, entendeu? Não ele era virou um lixo, negócio. Né? É, então, no, o primeiro e o segundo eu acho até gosto, mas depois foi virando o um bagulho, os caras desviando o míssil com o braço, aí é foda. Mas aí tem que ter um nível de não seriedade, eu acho, como peça artística, porque, porra, a Gladiador ganhou uns Oscars aí, tá ligado? Uhum. Tipo assim, foi um filme levado a sério pra caramba. Pô, fazer uma continuação daquilo vai se gastar uma grana pelo menos igual ou mais. É, uma loucura. Que eles chamaram é. o Nick Cave, que é um puta escritor, tá ligado? É. Pra fazer uma sequência dele no inferno. O que, que tá acontecendo? É, ah, mas faz sentido os estúdios falarem, aí. ah, tô bem. É. Sabe que era um puta diretor também? O irmão do Ridley Scott, Tony é, Scott. Ele era bom mesmo. <laughs> True é, Romance, é. Né? ele se matou. Já viu? Já, né? True Romance, puta filme. Que é, o... hum, é. Que é do Tarantino, não é? O roteiro é, é? é do. É esse eu, acho que eu gosto. Mas depois, é eu mano. também tenho uns que eu não gosto dele, mas ele fez um. Fez, ele, ele tinha um jeito meio <laughs> estilizado de, de dirigir, não nesse em específico, mas nos outros ele era meio clipado sempre. Pulou um... da ponte, né? É, ele se matou e pulou da ponte. Uhum. Mas ele dirigiu uns filmes maneiros até. Tem um filme com o John Travolta, com. Denzel Washington, que ele dirige um metrô, ele sequestra um metrô. E o Denzel ah, Washington um, é o, dois, é o Não é tão maneiro, mas. É, eu lembro desse filme. Mas é legal, eu gostei. Chamas desse filme. da Vingança, com Chamas o Denzel é também, que ele protege aquela chata, aquela garotinha. Mas tudo bem. Não, mas eu gostei <coughs> desse filme aí. É. da Vingança. Então, ele tinha um show maneiro de direção, mas não sei o que eu que Mas essa parada de fazer um, uma história do personagem numa outra situação. Talvez funcionasse de repente num livro. Ah, gostamos é. muito desse personagem. Vamos mas tem que ter uma mexer com ele. Com o anterior, né? É, porque, tipo, na tela ia ficar escrito esquisito porque não faz sentido. Mas, por exemplo, quadrinhos, eu acho que tinha que ter fil filmes com atores diferentes. Vamos supor, vai, vai ter vários filmes do Batman, e aí vamos abordar uma história importante dos quadrinhos, mas aí vai ser aquele filme específico, não para ser uma franquia, universo expandido, que nem a Marvel faz. Entendeu? Tipo, ah, vamos adaptar, por exemplo, vamos adaptar só entre a Foice e o Martelo. Vai ser essa história do Superman caindo na Rússia e é desse jeito. Tipo, isso seria do caralho, entendeu? Eles não vão fazer é, isso. Eles fizeram isso com a Aranha Vest, né? Mas daí deu certo. os caras vão fazer 15 desse agora. Ah. O segundo fala pra você, eu não gostei, não. Bom a falou assim: ó, eles, eles repetiram tudo que tinha de bom. No primeiro, assim, exagerando, assim, sabe? Eu achei só que tinha um. Você viu dois? Não vi, só vi o primeiro. Eu gosto mais. Achei que tava meio exagerado esteticamente a primeira vez que eu vi. É? Tava um ah, pouco. Não, tudo tá exagerado. Tudo então, o, ah, o segundo. O primeiro, todo, tudo que você falava, pô, que legal. Eles fizeram, tipo, vezes dez vezes, sabe? Você falou. Eu gostei ainda, eu gostei. É. Eu, eu vi um lá que você falou que o Bento elogiou lá, o Qual? Blue Eye Samurai. Pô, você ah, viu esse aí? Vi. Você não achou demais? Pra caralho, muito Você bom. não viu, né? Você não não E é muito bonito, ah. né? Ah, você não tem, né? Não, a parada assim. Galera, você não viu esse Eu né? não entendo como a galera não falou mais dessa parada, né? Ah. Toda essa porcariada aí, vocês... todo mundo sai. Mil posts, barraca do beijo. <laughs> Mas para que ninguém quer ver essa parada. Ainda bem que eles deixaram debaixo do radar um pouco para ver se a galera descobre uma coisa. Igual Cara, é justo da hora. É porra, bonito pra é caramba, a história é muito boa. Demais. É... demais. O personagem. Pô, tem uns episódios é muito bom, da parada que são. É. Porra, pura. É... Arte assim, né? Violento ah. também ao mesmo tempo, né? E o personagem é uma. É. É <laughs> exato. É foda de não falar. falar falar. Mas, né? mas eu desconfiei lá. No primeiro episódio eu já desconfiei. É, não. É já... que é no fim do Sei, primeiro mesmo, só... né? É. Por causa da. Bom, enfim. Que será, né, pessoal? <laughs> é um pouco woke. Segundo o Bento falou. Não, o Samurai. Falar que já tá lançado, né? Isso não. Isso tem no primeiro episódio, né? É. Galera. É o fim do pra primeiro. Episódio. Se você não quiser, corta agora. Podcast. Para, você vai ver. Mas ela é um é um samurai, né? E aí revela no final que é ela, né? Uma garota, na verdade, né? Que você fica meio em dúvida, porque é meio andrógeno o é. visual, não dá para saber direito. Mas aí é uma mas mulher. Mas a né? voz da dubladora é de mulher. Você fica meio. Puta, que estranho. É, uma voz meio que. É, mas eu, eu fiquei assim, puta, essa voz é de mulher, acho que, acho que tô achando que essa mina, esse cara é uma mina. É. E mas demais vezes já. É, é demais, cara. E olha muito que eu não bom. gosto de desenho muito. Cara. Eu também não sou muito fã. Eu já <laughs> de desenho pouco. Sabia? É um não... único... da Pixar aí. Já esses animes aí que a galera, o único que eu assisti mesmo foi Death Note. e Tem uma temporada a mais, pra é verdade. Death é, Death, Death, Death Note. Né? Morreu ele, tinha que ter acabado. É, porra, é. É uma palhaçada. Eu não entendi é. e eu... Um personagem igualzinho. É. <laughs> agora é. é o M, sei lá. É. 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 A uma... gente estendeu é. esse personagem, não dá para entender, né? Não. Por que não estendeu esse Tem personagem? Outro personagem? depois que vai, é, vem, né? vem outro, outro crianças, detetive, né? Quando é. é. duas crianças. Mano, é muito bizarro. Você não lembra? Tipo, na última temporada, eu acho, ou na penúltima. É. É, no final. Ele morre. Aí os caras acham um outro detetive gênio igual a ele, meio até parecido fisicamente. Uhum. E aí esse cara resolve o caso. Aí você falava, não existe duas pessoas iguais. E você bota assim. Tipo, eles é, quiseram pra alongar. que isso. Não precisava, velho. É? Né? Eu não lembrava disso. mesmo detetive, né? É. Eu, nunca, eu, eu fiquei. Totalmente broxa, porque eu achei que ia ser a parada um embate até é, o final entre aquele uh -huh. detetive e aquele moleque, né? Não, ele morre no meio, ele não volta. Mas não é, não bom. é nem uma morte falsa. Só, é mas bom. eu acho bom. Tipo, eu acho esse é o erro crasso, assim. Mas Blue Eyes Samurai vai ter segunda temporada, né? É, mas esse funciona. Você não, só é só ver é um, isso muito já, bom. É muito bom. já é o suficiente, independente. Segunda temporada, eu acho é. que nem tenha, sabia? <laughs> é, podia é. ter acabado nessa mesmo, eu é, acho. Faz... Mas... Aí pega essa galera e faz outro. Mas coisa. é muito bom uhum. né? o desenho e a... Até a história, se você fosse fazer um filme, dá, dá, dá filme. É, mas o, o estilo de desenho que eles copiam, eles emulam um pouco o aranha-verso. É. Mas só que não. Mundo agora vai ficar não, mas nesse... não não, tá do tá do estilo, não Mas não é assim. Mas não é assim. É. Não, eles emulam um pouco da movimento, do estilo da movimentação. É. Dá um atalho, mas ele é sóbrio o desenho, uhum. não é frenético. Ele, igual. ele dá uma oscilada, né? Entre um desenho-desenho é. e um desenho meio. Não é 3D aquilo, é, né? Uma, é uma, uma parece técnica. Parece um stop ali. motion animado. É. é meio que. No, no aranha mesmo. É. Quando eles se mexem, às uhum. vezes não parece meio stop motion, às vezes. Tem, sabe, Às vezes me lembrou um pouco, não é isso, mas me lembrou um pouco. Lembra o um filme com o Keanu Reeves e com o Woody Harrison que eles fazem? Eles são atores no filme, mas é meio desenho animado. Scanner tipo desenho. Darkly. É, tipo uma é, coisa né? assim. É, eu acho que é. Mas é, é menos. É Caralho, bem menos, hein? óbvio. É? Porra, esse, não, esse nome eu não lembrava esse filme eu também é não o o lembro. o Robert Downey ele. Jr., né? É. Scanner Darkly. É, mas tá ligado essa técnica que os caras usam? Fotoscopia, né? Ah, tá. Que, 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 é a, que eles ficam meio... Ah, é, tá, lembra, Que tipo, lembra, fica meio... Agora. Parece um desenho, assim. Lembra, não é isso. É bem menos que isso. Mas às vezes eu olhar, bate o olho e falo... Uhum. Nossa, que interessante. O filme do Charlie Kaufman, também na Netflix, lá. Que, sei lá, uns três anos atrás, quatro anos atrás. Também usa essa parada, tem o porco no final lá. Aquele Walking Life usava. Walk walking também. Life, também. Waking Life. Life. Ah, é, exatamente. É do, Bom. é do mesmo diretor, né? Ah, é. é o Scanner Dark e o Waking Life. O filme que eu queria que tivesse aqui digital, não tem. Cara, eu entendo que dá para baixar, mas. O filme. Mas não é como se você tivesse é. o filme, entendeu? Qual? Ah mas você entende isso né? eu não tô nem aí mas é que falta. você não há você não você você não tem essa vibe né? você queria ter a tipo, como eu se fosse queria DVD. Ter a pop oficial como se eu tivesse um, que é aquele o, o homem branco não sabe enterrar Puta, isso é hum. ótimo homens eu brancos adoro. não sabem meter <laughs> Foi que a minha ex falou. É, é o título em Portugal, eu juro por Deus. É mesmo? eu juro, Põe aí, Tony. É... Homens Brancos não sabem enterrar em Portugal. Eu, é, juro, assim, eu, eu juro, é, eu juro por Deus. Sabia. Mas é maneiraço esse filme. Né? É animal. Eu, eu adorava esse eu filme. Mal, é Wesley Sniper. Eles fizeram um dois, mas. Ah, eu vi. Não é a mesma coisa. Eu não assisti. Não Você vai assistiu? a uma Mas é. sério? É, eu olhei a capa. Sério ou não? Um filme. Filme. É um filme ou uma um série? É um filme? Não, é um filme. O é remake. É, é, um filme. É, eu vi a capa eu já. Eu falei. comecei a ver, mas eu não vi até o final. Eu falei, é caô esse filme. Mano, não dá pra. Aquela química do Wesley Snipes com o Woody Harrison não ah, dá e pra Ah, É a época do filme. Cara, muito foi da hora. Feita, né? E ele é a muito época. engraçado. O que a galera engraçado. esquece nesse remakes é que muitos filmes são fruto do, da, da, da época. É. São. Você não dá pra você recriar aquela, né? É. Sensação. Você achou o pôster aí, Tony? Até o... a roupa dos caras, né? Achei um é, comparativo aqui. É, Hã? Então... Achei um comparativo aqui. Já, já coloco aí pra vocês. É real isso. É desses postos que a tradução fica escrota. Sim. Eu tenho umas coisas que eu não sei se é lenda, se é verdade, mas é. no Psicose, o título do filme em Portugal era... É, o homem que se vestia de mãe. Ah, é? Os cara contavam o spoiler. Completamente. Pode. Mesmo, pode lógico não que, pode pode, que pode. É, pode. é possível. O cara dá o um spoiler que é o spoiler é. final do filme. É. Mas é que nem em Dragon Ball. Dragon Ball, do episódio, episódio de hoje, Frieza morre. Era assim, cara. Aí, o cara falava ele, exatamente. Não um sabe meter. Fala aí. <laughs> E a, e a cara dos caras me cara parece que é lá, um porra. filme porno. Aumenta aí, não, meu. <laughs> <sabe mesmo. risos> aumenta aí. Aumenta assim, não... <laughs> o pôster aí. O Wesley Snipes do lado. E o Wesley Snipes, cara é de puto. Tipo, esse cara não sabe transar. Foi é verdade mano. mesmo? Tu fez essa música? É. E tem a diferença de cor, o ó. Branco, não mano. sabe meter. É. <laughs> <laughs> Wesley Snipes, putão, que ele não sabe o que. Ih, caralho. Não, Wesley Snipes. Não, Wesley Snipes, é, teoricamente, é, sabe quem é. O Wood é, Harrison, o Woody Harrison, é, Harrison o que o não o sabe. O Wood Harrison, cara de é. então, mas ele tá puto, porque eles estão transando, né? <laughs> então, tá tão transando, né? <laughs> hum? Na minha cara. <laughs> Vocês entenderam? <laughs> ah, que Wood ele é na <laughs> sua cabeça, é... ele, ele precisou fazer um filme pra falar isso. O branco não sabe meter Parece que o Wesley Snipes falou, puta, ele não sabe. Tem que bosta. Que... <laughs> e os... os filmes nacionais, galera? Tem assistido algum? Mas... <laughs> eu queria ter visto Mussum, velho, mas eu não sei. Ah, é, Mussum. Saí, Falaram os... bem, né? Falaram muito bem, mas eu não sei se. Cara, tá pra eu, pra... Cara, pra ir no cinema, assistir uma parada que a gente quer assistir, é. já é difícil. Vocês que eu vou ver Mussum? <laughs> Para, né, por favor. Né? Não no não é cinema, fã? eu veria na... no streaming Você não é fã? Você não é fã. É fã? Eu sou fã, só gosto, né? Se fosse o Zacarias, você preferiria? Não, nenhum dele, Nenhum dele. Doutor nada, Renato. Nem o doutor Renato, <laughs> nem nada. Eu gosto deles. Cara, eu não, eu não acredito em ser fã, assim, fã de outro ser humano. <laughs> Só Jesus, então. Não, não tem assim? nenhum cara, assim, que você fala... Pô, eu, gosto, cara, pô, eu gosto, eu gosto de todo você, mundo. Tá? Eu gosto você, tá? gosto. O cara é você. humano, igual ah. eu, você. Quer dizer, se vier um alien foda, você It's vai... Se for o King Gon, King John... King John, King John. É, aquele... Ele espalha lá, né? Que ele não caga, né? Que ele não tem cu, né? <laughs> Facebook, pessoal. Não é Facebook, isso é verdade. Cara. Tá bom. Mas e eu... aí as pessoas acham que ele não tem anos, né? Ô, Bento, mas Deus eu... Lá. É verdade, você acha que eu tô inventando? <laughs> mas isso é uma coisa de deidade, assim? Porque... É, de deidade, porque ele é considerado de deidade, né? Então, mas se ele é Deus, ele podia ter escolhido uma cara melhor, né? É, não, é nada é. faz foda. sentido. Você podia ter não, escolhido nada, a cara mas, é, mas ele obrigou todo mundo a ter o mesmo penteado que é, ele, pra não, ele não parecer ridículo. Nada faz, ah, faz lá. sentido. Se todo mundo é, é igual a mim, isso é aqui é não é péssimo. Mas eu, eu levantei isso no programa lá, que eu acho esse negócio aí da... Da Comic Con, tudo aí, uma grande besteira. Você ah. vai lá pra ver o cara. Tipo assim, é, não é que você vai é. tá ver um cara que criou alguma coisa. Todo respeito aos atores, tá, Beto? Mas não, assim... eu nem sei a, minha, a extensão não, do que eu posso falar. Você vai sobre também isso. pra ver gente que criou, né? Sei lá, o é, lá, mas... Tem um ou outro, mas assim. É, eu não preciso ver. Puta que pariu. Ah, né? Eu não preciso vê-lo. Basta ele continuar é. produzindo Exato. o que ele faz. É. Eu não vou convencer ele a produzir alguma coisa. Eu não vou a <laughs> nada. Se eu não tiver revistas pra ele autografar. Porque elas valem muito dinheiro depois, eu não quero ir lá. Vocês que vão aí. É, é. Eu prefiro viver, viver essa pessoa, eu adoro ela, mas eu prefiro... É sempre pra não falar acho. de um filme que eu nem quero ver uhum. direito, daí aí fala as mesmas respostas. É, o filme né? que tá lançando, Exato. né? Não é. pode falar da vida pessoal. Pô, adorei o Brasil, nada. experimentei é. caipirinha, uma é, delícia. queijo! É. Essa, essa moda Pô, agora é foda. Curso, Os caras uma da paçoca, da paçoca da de rolha é? pro cara ah. experimentar. Quem quer né? isso, cara? Tá e você não vai ser amigo do cara, né? Porque normalmente esse pessoal é tudo pau no cu, né? Você não vai ser amigo desses caras que você admira. O cara mora em Los Angeles. É, né? é, é, um pra quê, é, né? nenhuma e Foto com o artista, eu acho babaquice. Foto com o artista foto? também. Tipo, pra quê? O que, que serve a foto com o artista? <laughs> Estive perto do artista. Foda-se, ninguém se importa. Depende. Se o artista estiver trabalhando com você em alguma coisa... Ah, é diferente. Em algum projeto, eu acho que é válido. Qual foto que você tem que é válida? Oh, lá, você está num filme com alguém... Oi, estou aqui ah, gravando não, eu tô com é. fulano. Claro, mas aí não. você está divulgando. É, mas é, a foto Estou então, aqui trabalhando cara. com o um cara. Mas é diferente. Mas pô. às vezes o cara... É uma celebridade é pra você Falcão. também. É, ele é um Antônio Fago, não deixa de ser o que ele é. Você tá tirando foto, porque ah, também... Não mas é diferente. É... Você tiraria foto com alguém se assim, você visse na piscina? Tipo, minha mãe viu o Zeca Camargo e falou, vou lá tirar foto com ele. Zeca Camargo? Eu falei, mãe, pelo amor <laughs> de Deus, não vai não. <laughs> Deixa eu ir embora antes. É. Desculpa, mas... De poder, e ela foi? Não, não deixei. Você não, não deixou? Que, não que eu não deixei, eu falei, mãe, não vai não. Sabe, assim? Mas ele tava comendo? Tava. Hum. Eu acho, mas eu acho hoje no Instagram bem, mais lógico, né? É, eu não odeio a sua mãe, queria é. deixar bem claro. É, é as ah. pessoas querem postar, né? Porque ah. Que elas viram alguém, né? Sim. Nesse sentido. É, que tem a foto da sociais, Mil likes, né? é óbvio. Eu que eu, eu faria, né? né? Tipo, postar uma foto da Zendaya, fala, meu Deus, ela é assim, sabe? É, mas isso aqui, tipo, tirar uma foto dela lá no palco é. e aí postar tá, não, não é vejo verdade. faz muito sentido ah, entendeu tipo ou esses shows também né Mas eu, eu acho que até aí ninguém todo mundo pula bem. esses negócios de show quando você posta um show sua história todo mundo pula assim ó <laughs> Chato, ninguém né? fica vendo é. seu post de três horas do palco a mil metros de distância <laughs> ninguém está prestando atenção nem precisa postar é mais fácil você ver o show. Né? Porque ninguém quer ver um show visto por um celular a mil quilômetros de distância. Sendo que ela pode ir na Globoplay, sei lá que bosta, e ver o show na íntegra, normal, Olá. filmado normal. Não é mesmo? <laughs> e não filmado assim. Então para de postar essas bostas, esses shows. Certo? Vai ver o show e não posta merda nenhuma. Você viu que o assaltante devolveu as fotos do show da Taylor Swift pra mim que teve o celular roubado? Vi. Muito bom, é. né? Muito é bom. Assalto humanizado. Alguém. Ah, ele devolveu só as fotos. É, ele né? mandou ah, o cara, a mina mandou assim: pô, você quer roubar meu celular? Beleza, mas e minhas fotos não do não show é da assim, Taylor? Cara, o cara mandou Nossa, todas. Que ódio, cara. Ai, que <laughs> cara, cara. Você vê? Eu, né? Se eu sou o assaltante, é eu... um. Não faria isso mesmo. Você <laughs> deletaria, é né? Ah, não, deletaria. Nem sei o que eu faria. Mandaria um vídeo da tela é. deletando uma por é, Eu uma atormentaria família. a pessoa por, por anos. Mandaria só uma foto borrada, impressa. Ah, impressa. Algum dia ela ia no restaurante, ah, ia almoçar. O que, que é isso? Outra foto, ah, ia lembrar baixava, toda hora. Baixava todas as fotos e trocava a pelo Kanye West. É, trocava pelo Kanye, é, mandava essa. Nossa, era lógico, Ridículo, quero. Né? Esse show aí, né? Que é outra parada que eu fiquei né? super. Né? Você ficou bravo com o crescimento? Não, não fiquei né? bravo, mas, ficou bravo, ficou mas você bravo. tem razão. Assim, você tem razão. bravo, é assim. Tudo bem, eles arrecadaram panetone, sei lá o quê. <laughs> Foi isso. Que eu mandei eu, eu, é mil, milhares de mensagens para mim. Pelo menos eles arrecadaram os panetones. A minha pergunta é então: quantos panetones eu tenho que arrecadar para eu projetar qualquer merda que eu quiser? Ali, entendeu? Então projeta seis um anúncio do meu filme. 6 milhões? Então é esse o preço. Não, não, é, eu... não é esse o preço se eu arrecadar seis milhões um monte de, de coisa, eu posso projetar no Cristo? Sim. No Cristo? 6 milhões? eu não <laughs> sabe nem o que você tá falando. 6 se, milhões 6 milhões, milhões de planetones, é. ah, <laughs> velho. 6 milhões, milhões. milhões de voltagens. Ah, foram que eles foram que eles arrecadaram 6 milhões de planetones? Cara, foda. Por que, sabe, que não é que Os sabe. caras tiveram que. Pior que eles é, calcularam mal e eles tiveram que alugar uns galpões no Rio de Janeiro para guardar ah. uma parcela e eles tiveram que gastar dinheiro. Sabia Putz. que você não pode ficar com o pau duraço no Rio Cristo Redentor? Na sua calça, assim. Você é Parecia um volume. É. Por quê? Vai chegar um policial e falar para vocês. <laughs> Bater punheta no banheiro. Foi o que a gente aprendeu numa conversa. É, um cara conquista. <laughs> para de, de é, se aliviar. Cara. A mulher, uma fiscal, vai lá e fala, pô, vai lá se aliviar. Mas por quê? Tem uma mulher que faz só isso? Não, devia Fiscal. ser alguma evangélica que estava em ah, algum, aconteceu grupo, isso, algum turista mas... oh. e era aquele homem berinjela ele. Que o Homem Schoen. Berinjela? É. Lembra disso? Homem Vocês Berinjela um do homem Pânico? Berinjela, assim. Ah, tá. Mas ele tinha das... muita história pra contar como é, um Homem é, Berinjela? Sim, é, a gente pô, cara... Ele é, tinha uma outra que era boa também, que era... Que a Éb pegou no pau dele. A Abby pegou no pau. Mas o real ou a berinjela? Ou oh, aquele o real era de verdade? Não, aquele era de mentira, ah, mas é, tá. a Hebe falou... Ô, oh, você, você, pegou no pau dele. <laughs> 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 que não era grande, segundo ele. <risos> <risos> e ficou esse Aquele clima. <laughs> é. Ele Porra, Hebe, é... eu lembrava dela falou do que selinho. Eu, que o pau real dele era tipo um amendoim. Ah, era pequeno. É, ele falou isso, não sei se é verdade. É, né? ele falou amendoim, acho que falasse. Não é tão grande assim, né, pessoal? Acho que não quis dizer que era literalmente um. Não amendoim. deu pra sacar. É, ninguém Não, não se... era esse que tava é. mentindo, né? É, tempo. eu não sei se era. Juro ali, eu não peguei. É, Mas que... ele é muito gente, adorei. Ele deve, tá ser foda, você deve ser foda, você é conhecido aí. como homem berinjela e seu pau não é grande. É, né? uma não, quebra de expectativa. É todo mundo do Brasil te conhece como homem berinjela. É, e, eu, e você mantém, é solteira. Que drama. Ninguém conhece esse cara. Na época, <laughs> sim, assim, né? Era... Ele tá passando, tá <laughs> jantando, <laughs> falou. Homem berinjela. Vamos tirar uma foto com ele. É, é, tal, não, não, uma na é época ele era super ele famoso. A pegou no pau dele. Na época ele era super famoso mesmo. Na época, lembra quando estourou o pânico? É ele era de tipo de qualquer lugar que ele passava. Sim. ele contou que ele ganhou o troféu imprensa, tudo. Sério? <laughs> não, é possível. Não, o não pânico não ganhou né? Ah, tá. Ele foi na buscar época, ele... de homem é. na gelo Ele cara, deixaram. o melhor não quadro deixaram, de humor, deixaram. deixaram. Ah, o cara falou, cara, você não pode ir com saber berinjela no pau. <laughs> ah, os caras da SBT é. não deixaram. É. é. Puta, essa é uma boa história. E você viu aquele monarca não vi, estão falando muito bem. Eu vi daquele que está lá nos Estados, Estados Unidos. Unidos. É, que está lá tá com problemas, está comprando cortina. <laughs> ele está tá, tá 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 tentando ser entrevistado pelo Joe Rogan, você viu? Ah, é? É, o, a missão dele, eu descobri esses dias, a missão dele de ir para os Estados Unidos, eu achei que ele ia para os Estados Unidos ficar quieto, uhum. ganhar dinheiro dele lá, curtir a vida em Miami, para conhecer o Mickey, sei lá o quê. Não, a missão dele é convencer o Joe Rogan a recebê-lo lá no podcast, e falar a perseguição que ele sofreu no Brasil. Hum. E aí um dia lá que eu tava vendo. Não sei se alguém postou um react dos stories dele, alguma coisa assim. Ele tava indo num podcast em inglês para falar dessa jornada. Uhum. Isso aqui é muito estranho, né? Porque. Mesmo que ele conte lá a versão dele, a gente que viveu aqui, ó, a gente não viu o que ele viveu, mas você vê que o americano não entende completamente, então ficou uma história meio. Parece que a gente vive numa ditadura real, assim, virou uma uhum. coisa meio. Cara, beleza, pode até ser que ele tenha sofrido algumas injustiças, mas também não, não sei se é tanto assim, sabe? Eu, eu, assim, eu acho que vale uma entrevista no Joe Rogan, é uma história interessante. É. Não sei se. É, quando o Rafinha foi no Joe Rogan, parecia que as coisas eram mais sérias do que eram, né? Maiores, é, então, né? exato. É, meio de stop. Tipo, é, quando né? ele falou assim, não, ah, que seja pode é 150 sério. mil pra Vanessa Camargo. A galera, mas... eu acho super sério. Esse momento que a gente viveu, eu acho super sério de verdade. É. Porra, claro, Yuri. Você não acha que um dia alguém pode chegar aqui e falar: você não pode falar mais tal coisa? que Você, você muda quer falar? Você muito de ideia, da última vez você falou. Ou alguém pode vir e falar, você não pode falar. Alguém fazer, foi né? preso? Não. Alguém foi... Você falou isso esses é dias, né? fiquei brincando, talvez, mas essa é a minha <laughs> Talvez. opinião, qualquer é. coisa. Não, tipo eu, assim, a, eu acho também, eu só não sei se. É, é difícil de dizer de fora, eu não tenho tantos dados, se o caso dele. Com não, o caso dele é bem, é, é bem absurdo, cara. Sim, é pro conta dele. É, claro. Só um claro, moleque cara. barrigudo ali, tá ligado? Não, isso sim, sim. Mas você viu sim. umas partes é. do podcast que ele fala que... É. Puta, eu não vou lembrar agora, mas é muito maravilhoso que ele fala que a China e outros países estão monitorando ele. Você não ah. viu isso? Ah. Hum. Aí os caras falam... A China, a China tá te monitorando, monarca. O Petri, né? É, exato. Esse corte mesmo. Porra, esse corte é maravilhoso. Talvez... Tudo bem, pode ser que... Rolhe uma perseguição e aí você começa a aumentar por para... paranoia. Ah, cara, sei mas lá. É, mas esse, esse tipo de coisa deve acontecer mesmo, assim, não é, não é uma parada porque ele é super importante, mas pelos números que ele tem, assim, a galera faz essas coisas, né? Sim, é, pode Puts, ser. que falta o que fazer, hein? velho? Não, mas assim, os governos. Não, mas, assim, os governos imagina, tem um funcionário do governo só para assistir o Monarca. Mas ele saiu naquela. O saiu o saiu na revista na New York. Times ou alguma coisa, E eu lembro, o Monarca, hum, é? o Joe Rogan, brasileiro, ah, é isso entra no radar de um monte de gente, né, imagino, você chega num... Uhum. Eu imagino que é, ele não galera... deve ser um monitoramento, monitoramento a galera, mas eles devem a... manter um <laughs> mínimo monitoramento. monitoramento. Só posso... é, é porque não, o... Não, o Igor 3K né? tá lá, né, tipo é. assim. Uhum. A galera se aproveita das coisas que acontecem, tipo assim, ele é relevante em número pra essas coisas sim, também, sim. né. É que, tipo assim, se você assistir meia hora de Monarca, você vai ver que ele não tá querendo influenciar ninguém a tomar o governo. Ele é só um cara que fala besteira, conversa, tipo assim. Não, foi Paulo Cobos. Não, mas tudo tudo tá ruim, cara. Tudo tá ruim. Tudo? Tudo no mundo inteiro tá ruim. Alguma coisa tá boa? Não, a gente individualmente eu posso Mas Eu tô dizendo assim, um esquema mais amplo tá tudo meio ruim, né? A parada o quê? Comparado a antes, né? últimos anos, não, eu acho que esse ano foi um dos mais difíceis. Vai ano, né? encher a, a, pessoas que moram perto da praia. Já falou que vai subir 5 centímetros hum. todo o nível do mar. Já aqui no Brasil é, é. onde Rio? Rio de Janeiro, Pernambuco. É? É, tem uma cidade, Eita. Tipo, é, isso é uma das coisas. Filme, cinema. A gente sabe que tá uma crise horrorosa. Disney está fodido, todo, todo mundo fodido. Streaming fodido, calor horroroso. <laughs> Guerra são os últimos anos todo mundo perdendo dizendo. emprego porque se dá uma opinião e pessoas perdendo emprego Hoje eu vi a Spotify demitiu não sei quantos funcionários para se adequar a, a mais ou menos a recessão econômica atual que está rolando tudo está caminhando para um apocalipse é para alguma para alguma um desfecho mais ruim né? e a gente talvez viva isso o né? clima bom também nem todo não, mundo, nem é todo legal, mundo é. estava mentindo Talvez a gente viva isso. Foda né? que os caras, tudo que os caras que a gente falou, ah, esse cara tá maluco, fala. É, que todo mundo é. é, é né Putz, os caras né? vão ter razão. É, é. eu acho que, a gente, acho que a gente vai ter razão. Tipo, você viu aquele negócio do Elon Musk que eu não entendi o que, que era. Mas ele deu uma uhum. entrevista que ele mandou uma eu Não entendi direito o que, que era. Você viu isso? Uhum. Que ele mandou a galera se fuder. Ele falou: o que, que você acha da galera que tá te bloqueando economicamente, ou tirando, tirando os anúncios do Twitter? Porque você está lá e falou, foda vocês. Vocês, vocês não vão me tá... chantagear por dinheiro. Né? É, por dinheiro e então. tal. É. Sei lá, eu acho que as coisas. É. E aí, as companhias, né? Tipo, vamos. Você... Como é que vai ser isso? Uma plataforma super popular, sem entrada de, de anunciante, Sim. né? Certo? Aí as empresas vai ter uma revolta, né? Talvez. Ou as empresas não vão ter onde anunciar. E como é que vai ser funcionar os. Acho que é, não um, sei lá, tá. eu acho que pode ter um, um colapso. Mas, mas não eu sei, que... eu não tô torcendo para isso, eu não queria que tivesse mais. Toda hora, né? E as pessoas hiper-preocupadas com coisas que não fazem o menor sentido, tipo, pronome, não sei o que é lá, entendeu? Tipo, umas, umas batalhas assim, tipo, as pessoas presas em questões totalmente que são isso sendo uma bolha porque a maioria das pessoas não vive essas realidades tipo esse é meu espaço pessoal esse, você tão, as pessoas não é as pessoas estão sem água tendo filho um com o irmão do outro Deus <laughs> um sabe lá onde é o mundo no mundo no Brasil entendeu um caos é tipo tendo as famílias enormes e as pessoas aqui com umas questões que não né eu acho que que isso vai que a gente está com Legal. Tempo, mais ou menos, bem... com... Legal, Não, é, ó, pensa que é um privilégio. O fim do mundo é uma vez só. Você vai ficar de fora dessa? Não, você tem que hum. participar, tem que curtir. Imagina que doido é... se a gente estivesse pegando o fim do mundo. O fim do mundo como a gente conhece, o fim da civilização Imagina, a gente viver esse momento? Fim da civilização Eu espero que eu esteja pelo menos com 70 e poucos. Porque você está com muitos planos. Não, mas aí 70 é, já. Já tá acabou, bom, né, né? 20 aninhas ali. É, 70. 20. É, 70. já tá bom, né, 70 e pouquinho, né? Não, claro. Não tá com 50, vai se fuder. Eu? É? 42. Ah, bom. Mas assim, ó, vai sobreviver alguém no do fim do mundo? Porque, tipo assim, ó, vai acabar pra todo mundo. Aí Eu hum. queria estar lá com os meus 90 e poucos anos e morrer. E aí, vivi minha vida e ainda presenciei o evento mais marcante da história ah, da humanidade. Não, eu prefiro que seja logo, porque e, porra, vai trabalhar tudo pra nada? Mas o evento. O é, mas evento sempre é sempre assim, a vida. É, não, já, já seria <laughs> assim de qualquer forma. Sim, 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 é, mas é. Mas, galera, não, não, não vai ser assim, eu acho. Eu acho que não vai ser uma bola de fogo, tudo vai explodir de uma vez e todo mundo morreu. Acho que vai ser assim: pessoas vão morrer de fome, catástrofes, pessoas vão ter facções, né? se atacando, facção que devora outras pessoas, vai ser igual nesses filmes. Aí eu não curto muito. Eu não é, vai ser, é. você faz. vai ter que se esconder todo mundo morrendo de fome e não tem internet, não tem iFood, fudeu, não tem iFood mesmo, não tem nada, entendeu? Vai ser aquele Por cara, vai tá é ser o cara do, né? do DVD, né? Que ah, eu é. vou passar vendendo, tocando DVD. <laughs> Quem guardou a mídia física, né? É, porque vai ser a única coisa que vai ter valor mesmo, né? Tipo, Sim. Se você tiver alguma coisa no seu HD, um monte de filme. Não tem você uma pode pornô, trocar por alguma coisa, Pornô Por com pessoas saudáveis. Pornô, qualquer coisa que lembre né? minimamente o que era antes, né? Que é, uma parada. que é o um agora. Que é o agora, que alguém é bom. Né? Que tá tudo ruim. É, que tá tudo ruim, exato. Que doideira, né? Não tem uma parada que o ano que vem vai colapsar a internet, a gente vai ficar é, por dois meses. Eu vi. Tem? Isso é por causa de um cabo, né? Subterrâneo. Não, os raios solares. Tempestade solar. Eu tô muito ah, triste com esse papo, cara. Tempestade solar. Ah, isso. Vai afetar todos os eletrônicos, né? Você viu Mas isso? tem esse lance do cabo também. do cabo no, Ah, tem um no, cabo ma... também? Tem um cabo, cabo que, no... que tem os cabos de internet que passam no oceano, né? E parece que um tá corroendo ali. Caralho! Eu, Eu vou trocar, né, meu? Tem que ir, Beada, ir lá com um de oxigênio. Ah, rapaz, Vou passar sim, um tempo cara. com a minha família, pessoal. <laughs> Você tem família, meu? Onde é tem. que você vai, cara? Tá no banheiro? Deixa eu tocar o rabo. E aí, Calma. galera? Estava gostoso não, o papo é. do fim do mundo. Não, Acho sei lá, eu, é eu, eu me interesso por essas paradas. Né? Às vezes, assim... Sei lá, eu me interesso, né? Inteligência artificial é um negócio... Que me interessa sabe? de todo, toda a humanidade, se interessa. Lembra quando tinha... Quando falavam que esses filmes, os seriados, eram uma espécie de preparação para a população? Hum. Quando... Quando tem muito filme sobre determinado tema, né? tipo muito filme de invasão alienígena, que é tipo uma uma preparação uma através é, dos. É um telecurso. É, é um telecurso, mais ou menos. Assim, <laughs> Quando tem muito filme também, verozes, zumbi, não sei o uhum. que lá, não sei o que, entendeu? E eu acho que isso acaba formando uma vontade coletiva das pessoas e aquilo se manifesta acaba se manifestando. Muita gente pensando, zumbi. Ai, podia ter o zumbi, né? Podia ter o zumbi. Por que, que não vem logo um zumbi? Todo mundo falando isso. E aí produtos são produzidos né com esse intuito. Isso acaba se manifestando na vida real, eventualmente. É tipo, muito filme sobre ai, a praga, a doença. Aí tem uma, tem uma verdadeira que foi essa o, do Covid lá. Não acha que isso não pode ser? Não tem um, um quê? De... Mas só para entender, você acha que as pessoas pensam muito naquilo... É, e aí aquilo isso. se materializa ou é. as pessoas sabem que vai ter uma parada e elas passam aqueles filmes para a galera porque sabe que tá vindo uma parada. Conspiração é. ou uma é. coisa Acho meio de o segredo? Todo mundo atrás o zumbi. Que todo mundo junto, é porque se, vamos dizer, você começa a falar muito de zumbi, vai. todo um exemplo X, né? E aí outras pessoas começam a pesquisar sobre o assunto, mais pessoas, aí mais pessoas, sei lá, descobrem mais coisas, ou. Vem sintomas disso em outras coisas que a gente não conhecia, ah, tipo, tá. legal. E aí isso acaba acontecendo, acontecendo de algum jeito ou de outro. Então, o alienígena mais ou menos aconteceu, né? <laughs> não do jeito que a gente. O alienígena aconteceu? O cara chegou dos Estados Unidos, ele deu uma conferência falando: era tudo, que trabalhava no negócio. Só que ninguém ligou, né? É que tem Não, é. aqueles, desses, né? não aqueles. Aqueles. sem mini. Mini. Mas um cara, outro tipo, foi mal a e o cara falou, é. O cara falou. <laughs> que o cara falou que tinha mesmo, tinha pedaço de nave, tinha pedaço de. É, isso, isso, isso me chama a atenção. A galera fica, sei lá, 60 anos aí, desde os anos 60, 50, falando de ET e que vai ter ET, não sei o quê. Aí chega uns caras no Congresso e não, então, tem ET, o governo tá escondendo não sei o que, aí todo mundo olha e fala. Tá, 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 foda-se, vou ver meu filme na Netflix. Porque, a, a não ser que o ET. Pose aqui e deu uma coletiva de imprensa, a galera vai falar: é, mas não tá afetando a minha vida, né? É, eu acho. Será que o ET vai, vai aparecer? Vocês estão preparados pra quinta-feira ou quarta-feira que vocês vão receber o Edson Boaventura aí? Que perguntas ah, é vocês vão fazer com, com essa inspiração? O cara do ET vai vir aí. O cara, do o cara do ET. Quarta-feira? Quarta, é quarta, isso. Eu não sei que eu. Ainda não tenho uma. Mas você é um entusiasta, pra deu para ver que você tem uma, ah. você tem uma, uma um pezinho na ufologia. Ah, é mesmo. Ah, eu só gosto assim sim. de acreditar que que tem. Seria tão maneiro se a gente pudesse imagina viajar para outros. Não outros... isso. Ah, talvez. Você queria, você queria viajar <laughs> então gente também, você Queria conhecer. Né? O cara. É viajar a outro planeta totalmente diferente, com raças diferentes. Seria. Seria. É. Ah, se fosse rápido, imagina. Viagem. Ah sim. Imagina se fosse normal, eu tô dizendo. Sei. Porque deveria ser, né? Não faz muito sentido. Não ser né? Ô Bento, você é que... ia aguentar viajar tipo dois <laughs> meses sem fumar? É porque você, na verdade, é como o tempo passa diferente, a gente ia ter que entrar em hibernação, no suspense, para viajar um longo período de tempo, né? Eles iam ter que inventar essa tecnologia onde a gente ia ter que entrar numa câmara e para a gente ia passar três meses de adormecido, mas a viagem durou cinco, seis anos, talvez, entendeu? Mas não sei viajar seis anos, Se anos depois. depois. Você perdeu é. os seis anos de vida, né? É. Não, mas acho que não. Você não perdeu, Porque você não envelheceu. Você na velocidade da luz. Ah. É, Eu, tipo, vou, pra você e você em bernação, suspe... animação suspensa, sei lá. É. Uma... Você vai viajar sem sua namorada, você volta, ela tá 12 anos mais velha. É, isso é. é estranho, você ia ter que... Tem que viajar com todo mundo. Ele... É? É? Tem que chamar o gordão do foguete para um ver se ele crava né? isso daí. É. Isso, isso faz sentido mesmo essa... Não faz. É. Os caras falaram que eles pegaram dois gêmeos idênticos, um foi pro espaço e o outro não. E aí eles várias taxas nos dois. E aí o que voltou voltou minimamente mais jovem, mas parece que é real mesmo. Sabe? Flávio e Gustavo. Exato. É, Os dá pra você ir pro futuro, né, cara? não dá pra você voltar no passado. É. é. Nessa teoria. Vocês jogam pro jogo Teoria pra... não, né? É uma Sim? realidade. Vocês jogam pro jogo? Jogo menos do que eu gostaria. O que você. Que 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 vocês estão... Jogo de tiro que que vocês e futebol, jogam? é só isso. Que eu cara, jogo. eu jogo Zelda basicamente. Jogo, um Switch? jogo o Switch é porque eu tenho um filho, né? Hum. Quando você tem um filho, você tem que ter um Switch e vale a pena, porque é legal mesmo. O Zelda, cara, é o que eu mais jogo é o Zelda. Na verdade, eu basicamente jogo Zelda ultimamente, porque o não novo. dá tempo. O Zelda é novo, é o novo que saiu cara, agora muito. ou novo antes? O novo, ah, os tem dois. Né? Mas... Ah, o jogo é me é me basicamente pede. de puzzle, velho. O, o resto eu inteiro. gosto. É tipo puzzle em cada folha, tá ligado? Tem Mas tu puzzle. joga pro, pro, com teu filho? Jogo com ele. Isso quer e às dizer, vezes você sozinho. joga e ele olha, assiste. Né? Você tá participando. <laughs> filho. Não, é, é tipo assim. É, joga ele... dois segundos, aí não consigo passar, pai. Passa aqui. <laughs> Exatamente. Três horas depois. <laughs> Exatamente. É, quando a gente joga junto é meio assim, entendeu? Mas agora ele tá crescendo, tá ficando bom, aí eu ah. não, Daí, tipo assim, não. Ele não quer me dar mais o controle porque ele consegue fazer as paradas, entendeu? Porque Ele Zelda... perde um pouco a graça. Pra mim. Que o Zelda vai ser o jogo, jogo do ano, talvez? Eu li um negócio desse. Cara, eu não sei porque eu não joguei os outros jogos, mas esse Zelda é um absurdo, assim. tipo é, cara, cara, é infinito. É? Cara, não, não acaba nunca. Você tem coisa pra fazer, você não para de evoluir. Mas e... a história é maneira. Ah, não tem muita história, né? Tipo assim, tem uma história central lá e. Tem, tem Eles um falam de os personagens? Falam, falam. Fala, fala, já. Fala. Já é um... Mas o mais legal é porque você tem tá naquele mundo que é gigantesco e, tipo assim, dessa vez você tem um mundo gigantesco que já tinha no outro, você tem um mundo gigantesco no céu e tem um mundo gigantesco embaixo da terra também. Uau. E aí, tipo, você, você, você pula do, do céu e sem, mano, não, não tem loading. Você vai direto, aí você cai no buraco, passa da terra. É um absurdo, assim, é muito para explorar, entendeu? Entendi, maneiro. Então, é, né? São muitas horas. E roda sei, liso, roda, roda limpo? É? Roda perfeito, liso? cara. Eu ah, gostei perfeito. do outro Zelda antes desse. Eu não joguei muito, mas como, quando começou a ter muito puzzle, eu falei, ah, deixa pra lá. Esse cara, que é assim, é só puzzle, basicamente. É. Todos os movimentos é ali é puzzle. todas as cavernas, né, as áreas você vai, você tem que... Ir. A área é um, é um quebra-cabeça em si, é. né? Quando você entra, né? Pelo que eu lembro, Zelda, é. né? mais você ou menos. Você tem um... É, antigamente era assim, era... Tem é. uma... Você entra num vulcão ah, aí. dentro é. do vulcão, o que você tem que fazer já é um, em si um super. Quebra, quebra, é só é que a dungeon, não né? Era. É. O Mas a, o as batalhas cabeça, eu achava é. bem maneiro, porque é bem. Você tem que ter uma estratégia uhum. mesmo, maneira de ter, Você mistura as poções com os negócios para, sei lá, andar no, no gelo. É. Isso é bem legal isso aí. E esse é mais maneiro, as batalhas, porque não é. tem uma. Tipo assim, antigamente era aquela parada de você descobrir o padrão do chefe e aí você lutava contra ele. Ah. Esse você pode matar ele de qualquer jeito. Você pode inventar, tipo. E, e nesse você constrói também. Então você pode inventar um boneco que vai soltar laser, sei lá. E você vai cair espada. Porra. É bem, é bem Bem criativo. É bem viu? criativo, é bem Complexo, hora. né? Parece mais, né? Robusto. É, é mas é, mas puta, meu filho de nove anos joga e, e constrói, tá ligado? Isso que é uma parada interessante assim. E o negócio do puzzle é que tipo são, sei lá, 150 santuários que é onde você vai melhorando o personagem lá. E 150 espalhados do mundo lá e todos eles cada um tem um puzzle diferente, tá ligado? Ah, Pô, a gente é coisa que, pra caralho, velho. tem que aperfeiçoar o videogame pra ele se tornar pra deixar o filme e seriado obsoleto de vez, entendeu? Ah, é. E aí você só consumir se for uma experiência mais ou menos interativa, entendeu? Que era mesmo? Que você, comp... você viu que vai ser uma série do Fallout? É, eu vi isso. Que vai Na ter. Amazon, né? Vê, vê. Você vai prestar isso aí? Vocês Não jogaram foi? o Fallout? Não. Não. É um jogo meio de RPG, action RPG, é. Mundo Aberto também. Fallout 3, pra mim, é um dos melhores jogos, assim, de todos os tempos. É? Os outros depois. Não é tão bom. Hum. Mas vocês joga o um que de videogame? É. Por enquanto, Play, né? PlayStation. Não, sim, mas que jogos? Que tem Eu aí... gosto mais é quando é. Quando tem uma, uma aventura meio com tipo... história, Eu gosto de RPG, tiro. Eu, quando eu tinha muito mais tempo e gostava de ficar jogando bastante, eu gostava de revezar sempre. Eu jogava um jogo de história, um jogo de luta e um de carro, mais ou menos. Eu revezava entre esses três do você momento. Você gosta de jogar jogo de carro? Gosto, um gran turismo, uma é? parada assim. ah, Chatíssimo. É, é mesmo? Mas você tinha direção, pedal? No, ah, em algum momento talvez eu tive algum... Desses, porque eu adorava comprar esses periféricos, né? Cê, a cara? banda, tem milhares dirigir, dessas cara. bandas. Ah, do, do Eu odeio dirigir, ficava jogando jogo de carro. Odeio <laughs> <ó>. dirigir. <laughs> foda é a marcha nesses jogos de videogame de carro. Não funciona, é verdade. Quando você escolhe jogar com marcha, é muito difícil, cara. cara mas dá. esses simuladores de carro estão absurdos. tava vendo uma entrevista do Felipe Massa que, tipo, pra treinar não dá pra pegar o carro toda hora, né? Eles vão comprando simuladores de Fórmula 1. E eles vão ficando cada vez mais perfeitos, assim. Ele falou que tipo a primeira vez que ele pegou lá o aparelho lá o videogame porque é vendido tudo separadamente né a direção o câmbio o pedal não sei o que é lá o banco tal e aí ele fez lá e aí ele tava tipo andando dois segundos menos tipo assim mais lento do que ele deveria aí o cara falou cara você precisa comprar uma direção alemã porque essa daí não ela não dá o peso Porque no carro tem o peso da direção, né? Que você precisa virar Sim. e fazer a força. Aí o cara bota a porra da direção que simula o peso do, da força G e não sei o quê. Você fala, mano, é um absurdo o negócio, tá ligado? É, vai tomar no cu. <laughs> Comprar, porra, volante alemão pra jogar videogame. Ué, tem a galera Saco, que... Né? Tem uma galera é, pira, dedicado, uma é. Cara... É. pira, né? mas às, quais vezes, são... às vezes tem a galera, assim, tem uma galera futebol e carro tem uma galera muito dedicada que a galera é. só tem o videogame por causa do jogo não, do carro e do é, jogo é. do futebol, futebol é. o playstation a gente faz a galera compra o fifa é. e o playstation vem junto FIFA. é basicamente é. Né? isso é então é. Porque, e aí eles não jogam quase mais nada é. só jogam gta é. Que cai na mão deles, pô, mas eu tô nem. tô querendo muito que saia um GTA logo. Não é hoje a noite de amanhã, amanhã. Amanhã, amanhã? Não, saiu o teaser hoje. A galera é? já tá falando aqui no. Roda ah. aí, aí pra gente assistir. É, põe aí. Por que, que não pode fazer isso? Ah, não, não pode, pode? Monetizar nosso vídeo e talvez tomar um strike. Mas vamos ver, Tony. A gente pode reagir, cara. <laughs> mas, mas, mas não pode pôr só pra gente? Reagir cada um olhando no seu celular. É, eu Sem acho que pra vocês talvez eu consiga. É, meu Tony vai errar isso e vai pro ar e a gente vai <laughs> tomar um strike no canal. De estar aqui, cada um vamos, no seu celular né? e A gente reage, cada um olhando. os caras no som. celular. Mas, Dois gente. minutos vamos e meio. Só ver uma imagem, vou botar aqui, vai. Pode uhum. pegar, vamos, vamos fazer isso? É Mas o único jeito sabe. que dá pra gente fazer o react. Né? Sabe o um jogo que você ia gostar, é. ah, Yuri? Hum. Hollow Knight. Que é um. Cara, ele é um de plataforma, assim. Hollow Knight? De Acho de que, que eu joguei. Eu ah, joguei do Cavaleirinha, né? Exatamente. Era muito bom, é só muito que legal, cara. Tem um problema, cara, que esses jogos têm muita mecânica. Você vai aprendendo aos poucos, né? Uhum. E dez, às vezes eu fico um tempo sem jogar eu não lembro nada, é. cara. E é difícil para cacete. E daí eu falava, né? não vou começar de novo essa porra, já foi tão difícil. O Homem-Aranha foi assim para mim também. Uhum. Eu esqueci tudo, eu fui viajar pra Curitiba, voltei e não lembrava nada dos movimentos. E, e a gente não é mais criança, história, né? É? Ah? Pra... Não é mais criança que dá pra jogar todos os dias, é. né? Uma pena. Eu queria ser criança. E tá gostando? Cara, do trailer? se for real, é a parada mais. Em... mais... Insano, de todos os tempos. Né? É? Se mas é, é foda, real. né? Que esses trailers você não sabe se é você jogando ou aquele estreio. Não, não sei, sei se, se o cara enjumilho. botou falso aqui, ou se é um tre fan made, não sei. Mas se for real, é uma parada incrível. Não, cara. Ah, Tô... vai tomar, vai pra, pra gente. <laughs> não, mas não vai dar pra assistir? você capturar vendo, mas é porque eles falaram que. Eu não sei se é real também, mas eles falaram que eles iam. É... Ah, tipo, escanear sua custos? Não. Custos? Ua. Ia ser outro nível, ia ser aquele pulo, tec aquele pulo tecnológico Sim. de novo, de, do roxo, de, dos rostos, das expressões serem totalmente perfeitas e fodas. É, isso está bem perto de acontecer. Eu vi esses dias num programa de basquete na ESPN americana hum. que os caras escanearam o um tiozinho lá e aí eles colocaram a versão dele de videogame numa, num lance real. Tipo assim, ele tava com uma roupa roxa, uma calça branca, eu acho. E aí colocaram ele no lugar do LeBron James, assim, alguma coisa assim. E aí a imagem, tipo, normal e parece ele mesmo. É. Com a roupa, tipo, sem, no sem, meio do vi, jogo. Você vi, viu isso? Vi. Caralho! Cê, é. cê, dá pra fazer isso assim? É. Porque o cara fez na hora ali. É. Daqui a pouco não vai virar, tá ligado? É assim, ó, a dúvida é: está acontecendo na pornografia? Se estiver acontecendo na pornografia, teremos em breve pra acesso. Pra é, todo o deep fake tá, né? É, então não, tá, pornografia tá chegando. Lá, tô, de tem, várias pessoas. Acho que devia. Pornografia tá na hora de ser separada em coisas, né? Como é. assim? Em categorias já é. é. Gente normal para totalmente Psicopatas. bizarrice de freak fucking <laughs> bastards. Onde Às vezes você tá, tá? numa uma, uma você quer ver uma putaria normal. Né? Duas mulheres, <laughs> talvez. Aquela coisa cara. bem família. É. E aí vem alguém mijando na boca de alguém. É. Ninguém quer ver isso. Tio é Girls One Cup, não? É, uma parada nojenta, oh. assim, né? O Mike Adriano entrou nessa agora? Não, mijando. É. Tem, tem essa viagem, né, cara? Tem várias viagens. Isso, não, é maluco, isso aí eu não, aí eu não eu não Umas assim, viagens cara, muito bizarras. Você é conservador na sua pornografia. Esse kink shame aí, não dá, cara. Finalmente o Bento virou um conservador pra nova geração. É, Qual que é a sua categoria favorita, Olha categoria que loucura favorito, isso, também? né, cara? Não, Minha? É. Tipo, pornografia? Claro. Normal. Normalmente <laughs> é normal. Ele gosta do Mike normal. Adriano, sabe? Só o papai e mamãe. O que, que é, que é sei, Adriano, O cara né? com uma rola enorme. É um ator que ele gosta. Que ele come várias ah. minas mas ele eu, que é estrela, eu, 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 né? nunca, eu juro que eu nunca vi o Mike Adriano, mas é que ele já falou que ele gosta do Mike ele Adriano. Ele é tipo aquele, cara, aquele italiano que... Rocco. Rocco, é. é tipo... Rocco é. é legal. Você viu o documentário dele? Não vi. Cara, tem uma, tem uma parte do documentário é. que eu acho muito bizarra. Oh, yeah. que é? Que ele, ele tem um pau muito grande, né? Uh -huh. E ele é italiano, e aí ele fala aquele sotaque italiano canastrão assim, e aí ele fala que ele eu não Faz muito tempo que eu vi isso. Mas eu lembro que tem uma cena que ele fala que ele descobre que a mãe dele morreu. Uhum. E eu não sei se ele tá no local do velório e tal. E aí bate uma tristeza muito absurda. Ele era muito ligado à mãe e tal. Uhum. E uma das respostas do corpo dele é que ele fica de pau duraço. Duraço. Por que isso? Não sei também. E aí, tipo, ele fica com uma energia sexual tão absurda que ele vê na sala só tá ele e uma velhinha. Ele bota a véia pra mamar. E aí ele fala que ele goza muito rápido. E aí eu não sei por que que acontece isso. É só uma coisa muito bizarra não no sabe, meio do documentário. tem no documentário? Tem, que... velho! Você que de inventaram essa porra dessa história. E eu falo, mano, que porra de história bizarra é essa? E ele fala isso. Caralho, deviam fazer um filme. O Ridley Scott fazer um filme sobre ele, talvez. Tem... Isso é uma baita cena. Não tô dizendo que é adequado, mas tô dizendo que é uma é. baita é, cena. Eu nem sei como ele propôs isso pra moça. Pois mas... é, eu queria saber esse é. diálogo. Como é mas que é... Tem um filme que é argentino que é só sobre sexuais, já viu? Uhum. Como que é o nome desse filme, cara? E aí é tipo um. aquele filme argentino famoso que tem o um casamento lá? Relatos que... Relato selvagens. Sim, sim, é é tipo isso, um multiplot, só que só sobre sexualidade bizarra. Relatos sexuais bizarros. É, <laughs> Relatos sexuais isso. selvagens. E aí tem tipo. Só pra dar um exemplo. É. É, num dos casos, a mulher era casada com um cara muito durão, tipo assim. Sem nenhum trocadilho, muito seco emocionalmente. Uhum. E acontece um desastre. Tipo, eu não lembro agora se é o cachorro que morre. E aí ela vê o marido chorar pela primeira vez. E isso faz ela chegar ao orgasmo. Uau. E aí ela começa, porque ela nunca tinha sentido um orgasmo antes, fazer várias coisas para o marido se sentir mal e chorar. E ela poder sentir o orgasmo de novo. Então, tipo, são várias dessas diferentes e, e aí tem umas coisas dessa de, tipo, cara, a pessoa ficar excitada com... E são... Parece que é real, é raríssimo, uhum. mas parece que existem essas coisas mesmo. Muito louco, assim. É igual aquele Crash, né? Já viu esse filme? Já. Uh, Qual? crashing uh, ou tem, Crash? Tem o Crash, crash o do Oscar, Cronenberg. Né? Não, não. Esse é oh, o Crash Queen. Crash, crash que, é, Esse Crash aí não deveria ter ganhado, né? É o do oh. Cronenberg, que, que a galera fica excitada em ver acidente de carro. Ah, tô ligado. Acho que você falou disso pra é? gente esses dias aí. Não foi, não? Não sei, talvez. Mas e aí, qual é que é? Daí a galera ficou causando acidente de carro de propósito. Mas fica com tesão? É? E aí depois eles vão transar? <laughs> eles transam. Acho durante no crash. o acidente. Durante Dur Dur ah, Mas eles vão dentro do carro? Não, não, depois. É, depois, é, depois é, se bateu é, a assim. A pessoa tá cheia de cicatriz, né? Perdeu uma perna e o caramba, ah, ah. que tesão aí eles entram no carro. Mulher lembrando ah, né, tá. do acidente. Hum. Os, cara tem tesão tão do é. É. Os caras que têm tesão estão fora do eles, carro. Os caras que têm tesão estão fora do Não, eles, eles relembrando o acidente, ah. a mulher toda cheia de cicatriz, ela passou pelo acidente, eles entram no carro, começam a transar dentro do carro, lembrando, Uau. né? né do, Esse de, era o pornô diz. que o Bento gostava, mas eles não fazem mais assim. Já hoje em fácil, dia. Ó, horrível. Eu não odeio violência, né? Eu também não gosto, não. Ele não faz muito sentido. Não a quero, minha categoria né. do pornô favorito é POV, né? Aquelas paradas loucas que os P. caras. Pior ouvir. que o alguém é? bater no outro. Fazer <laughs> <laughs> o. o que ele quiser. É um policial com a câmera aqui. Pior ouvir o que? quem é filmado em primeira pessoa? Ah, tá. Primeira pessoa. É. Pode não ser qualquer tipo de coisa que aconteça. É não, não. Normal. É. É. Fala é normal. É. é, a pior coisa para um filme pornográfico é. historinha. É, é ninguém vai ver essa história, aqui, né? todo mundo vai passar isso até a parte do, é assim a história é, né, sei lá do encanador. Eu tenho, mas eu acho pela que minha experiência. Ter. Não, será? Eu acho porque não é o meu caso, tá? Só tô defendendo aqui uma parcela da população, uhum. porque existem livros eróticos. As pessoas e se sentam com os livros eróticos. É, mas então... é, o que eu acho que o Guilherme que quer dizer é, é que, tipo, o cara Mulheres, não se interessa né? pela Deus, história. E a mina é, porque... quer ver uma história de verdade. Tipo, que nem conto erótico. O problema do filme é que a história é uma bosta, então o homem já não vai ver essa história mesmo. É. E a mina não vai ver uma história da porra do cara que vai entregar a pizza de calabresa e enfiou a rola na caixa e foi um surpresa. Ninguém, pô, nem, nem, nunca conheci, posso estar tá equivocado, nunca conheci um homem lendo aqueles um, daqueles contos eróticos. Olha, nunca conheci. Mas Agora pensa conhece, assim me. ó não, eu não, não é minha parada, mas pensa assim, ó. O, o cara tanto fala, de gente... sugerindo isso, cara, você tem que ler. Porque... Não, tô, é. não tô, pelo amor de Deus, Deus. Eu acho, eu Deus eu acho Deus bizarro é. também, mas eu tô pensando assim, como o ser humano é esquisito, tô tô, tô, tô levantando essa coisa. Porque, por exemplo... É, essas paradas aí, porra, velho. É o um bagulho mais, Canger, né? porra, Caramba. bagulho mais bizarro. Com todo respeito, aí, as pessoas profissionais, sim, sim. mas assim, o cara, ele quer ser enganado, ele tá pedindo pra ser enganado, ele, ele é um idiota, assim, do nível mais alto, porque ele tá pagando pra pessoa fingir na cara dele. E elas são péssimas atrizes, com todo respeito. Se elas Se fossem, fossem boas, não estariam ali. <laughs> então, assim, as pessoas gostam disso, as pessoas. As pessoas na, no escurinho da casa delas, elas assistem essas paradas, elas gostam dessas paradas. A gente conhece essas pessoas, a gente. Mas então, só esse, não esse tem cara esse papo da, com do Kangirl, eu tenho uma dúvida. Se ele. Quando ele tá lá pagando pra mina fazer as paradas que ele pedia lá, qualquer coisa, eu tenho dúvida se ele tem mais tesão por não estar tá com a mina. Ou se ele preferiria estar com a mina, mas por algum problema, algum acanhamento, ele escolhe essa opção, tá ligado? Eu acho que. Ah, tem de tudo, né? Eu acho, acho que varia do, da pessoa ter uma super insegurança sobre si mesma, ah, né? Hum. E aí achar que esse é o único jeito que ele consegue interagir e se proteger romanticamente hum. com alguém sem ser rejeitado, humilhado, alguma coisa desse tipo. Ou. Psicopatia também. Ou, <laughs> simplesmente, ou também, <laughs> é. simplesmente também. Ou simplesmente. Também tem esse lado daquele não. cara meio. Sabe? Psicopata. Não, mas o cara tá pagando, ele não vai ter rejeição, não? Né? É? Tipo assim, se fosse uma prostituta não, normal. A, então, esse é o jeito, ele só se assim, interage com mulheres através disso, ou homem, sei lá, quem. Que seja, Pelo. porque ele tem medo do, do, do contato uhum. pessoal, entendeu? Ah, então tá. aquilo é. Ele tá na casa dele, tá sentindo a é, ele tá na segura. casa, tá atrás de uma câmera, tá mandando, tá pagando, ele tem o poder, também tem muito disso. É. De você ter o poder, isso excita várias uhum. pessoas, né? Poder sobre outras pessoas. Eu nunca entendi esse tipo de excitação. Poder online. É. Poder sobre você. Tá. E é uma mentira, né? Hã? Tipo assim, ele é. sabe que é uma mentira, tá ligado? Tipo, Aquela ah, é poder porque você é... tem o dinheiro, né? E o dinheiro ali é o poder, na hora, né? Mas na verdade essas pessoas são. Elas, é o oposto, elas não têm nenhum poder. Uhum. E é. Ali elas se sentem. Elas são <laughs> escravas do tipo desejo de ali, na verdade, né? Porra. É, tipo é, assim? Também, tem gente que é se tarado também, só quer bater um. É, tem muita gente que paga as pra enfiar, tipo. Garrafa de água no cu hum. e mostrar pra ela. É, garrafa. Ah, pra ele faz é? isso? e Mostra? É. Ah. Um tom de tipo, surpresa. Eu vi, eu vi um monte das meninas reclamando. reclamando falando, Pô, isso acontece muito. É, eu imagino. falo, ah, que legal que você viu a sua garrafa no cu. Parabéns, é, garotão. É, o que é, cara? Sei lá. Qual, sei lá. Cara, bizarro. Às vezes você só não quer graças, mostrar suas é habilidades, né? É, esquece internet. é um exibicionista. Cara, isso de enfiar garrafa. O cara tem um talento só que ninguém cu. aprecia é. na sociedade que ele vive. É. é, Desculpa, cara, mas isso de enfiar a garrafa no cu. Como, cara, você tem coragem de enfiar uma parada de vidro no seu <laughs> cu? Cara? Eu não falei que era é de vidro, Caraca. é mais comum isso aí é também. De é plástico? Eu não, eu não falei. <laughs> <laughs> é o pior, Bito, né? sabe o que, que eu, eu me lembrei, cara? Eu comecei a ver um, um documentário de terror extremo, é chamado terror extremo na casa mal assombrada. Você oh. chegou a ver esse documentário? Eu. É. Não. Cara. É, é saiu, do quê, da, da... Saiu agora, acho que tá na, na Star. É sobre o saiu essa Geist, semana. Não, não, não. Ah, não. É, ah. é um cara que faz. Ele começou a fazer. É, no, no Halloween uma casa mal assombrada e começou a levar a galera lá as crianças para casa dele é. e tal e o negócio foi crescendo a ponto das pessoas é, pagarem hoje em dia né uh -huh. Para tomarem uma surra, serem humilhadas ah, e ali. chega até isso. a levar à morte, assim. a morte. Ainda ninguém chegou a, a morrer nessa parada. Caralho, você já viu Mas isso? Mas eles assinam um termo ali ah, que eu se morre. É uma coisa assim. É, é um morrer... documentário. É, documentário. Sobre coisas mesmo. que são uma parada que existem. Eu Várias do... dessas casas de, de que a pessoa paga para passar por uma tortura uhum. horrorosa e se ela, sobrevive, se ela não pede para sair, ela uhum. ganha. Lá, Acho um que milhão, é 20 mil dólares. 20 mil dólares. Ah, é. é tipo uma prova de resistência, assim É, mas assim, baseado em o albergue, vamos uhum. dizer. O cara tá, constrói um ambiente tipo albergue piorado, você está escapando do albergue e as pessoas vai te torturam mesmo, botando torturas. não Imagina, não cortando a pessoa. Não, mas eles vão levando até um extremo... É, eu vi no... Na, tem aquele documentário, não sei o que lá, Macabras, lá, daquele cara, de casa óculos. De não, não, que ele vai ver várias coisas ah, macabras, macabras diferentes. Aí tem isso, tem um episódio que ele... ele e ele participa para ver, assim, ele aguenta super pouco, fala que não, para com isso. É, não, imagina, Caramba. deve ser Caramba. Fátima é o cara bilionésimo. Como portanto. que é o nome dessa série, então? o lembra? O cara paga para participar? Paga. Uhum, As pessoas pagam como se fosse um parque de diversões, aquela casa... Aquela casa que tem um hora, tem um. Você resolve um enigma. É, é, que... é. escape, ah, tipo escape. Uhum? escape é. é, e aí eles dão tipo uma, uma palavra é, de segurança, ah. né? Uma senha de segurança, só que as pessoas acabam esquecendo dessa, Pff, dessa segurança. Ela né. tatua essa porra, é, velho. Então um os jeito. caras até pedem. E, e o louco é que assim, ele o cara filma né, to, tudo. Então já está já amparado pela justiça, porque direto ele fica perguntando, é, a né? Assina um contrato. É, assina o um contrato, tal, e você tem certeza que você vai continuar, e os caras não é, querem continuar. Sim. Aí chega lá e fala, pô, eu quero desistir. Não, mas. Eu, você não vai desistir, você não vai, porque tem que falar a palavra de segurança, né? Você avisou que você falaria isso. É, né? exatamente. É, <risos> eu <risos> acho que o cara que inventou isso, ele é, na verdade, um puta de um sádico. Não, tipo, é. Tipo, ele você sente se torturar, um tesão é. naquilo e aí ele arranjou uma brecha no sistema pra tornar aquilo legalizado. Ah, é. sem dúvida. E há limites que ele não poderia e tá sem respaldado dúvida. e ninguém vai poder reclamar depois. É isso que eu falei aqui, eu não soube não me expressar, mas. Ah, eu tenho emprego, Vendo, vendo. Né? Sei lá, eu jogo videogame e, e esse é o meu emprego. Não é. Você tem um vício, <laughs> você um vício, você arranjou um jeito de capitalizar em cima do seu vício. Hum. E isso, me desculpe, não é um emprego. Certo? Tá, e às vezes seu vício é matar, né? Se torturar, ah, é. né? Às vezes é abrir caixa. Tá tá... Eu tava com <laughs> isso aqui, rapaz, mas tava vindo é, aqui. Abrir assim. caixa, exatamente. As coisas as coisas. <risos> cara, <laughs> esse influência é muito louco, né, cara? Porque. É só isso, é pedir oh. dinheiro sem entregar nada em retorno. É assim: tipo assim, as, e os pais estão mais que felizes de deixar, um, às vezes, um velho de 40 anos com o cabelo pintado. <laughs> o óculos, e aí? Se você tem um emprego desse, meu amigo, você, me desculpa, mas no mínimo é suspeito, né? <laughs> Vocês viram esse documentário de hoje Não. Hum. Que é do, do cara do turismo macabro. Esse cara ele fez um documentário. Pô, você tem que ver sem, ver, sem saber. Como assim? Ah, ver sem cara, saber. Cara, é, um, é, é inacreditável, assim, sobre. Cócegas. Sobre uma coisas horríveis. É, uma galera que fica fazendo vídeo, fazendo cócega nos outros. E o bagulho começa a virar um bagulho sinistro de poder, assim, e esse jornalista acho que ele nunca mais fez nada por causa disso, cara. É um jornalista? É. é. Mas é um vídeo tipo, no YouTube, assim, que ele vai fazer um documentário. Live. Não, não, documentário. Onde é, que tá, é que tá, Isso é, é. é um documentário, mas é. o cara que fazia cócega nos é. outros, era onde que ele transmitia. Cara, eram uns vídeos que tinham, e daí a galera, esse, o cara que era que fazia esses vídeos, começava a, a chantagear as pessoas que estavam no vídeo, falando que ia mostrar para todo mundo, sei lá, e o bagulho... Nossa, e o mas era é só cócegas? Cara, então é, mas é meio ah. estranho. Não Real chega freak. a ser sexual, mas assim, ele acabou com a vida de várias pessoas. eu juro <laughs> pra Deus, acabou com a vida de várias pessoas. E era um cara super rico, assim, que era filho de alguém que era muito rico e ficava usando o dinheiro dele pra isso, levando advogado e não sei o que lá. E esse ca... o jornalista, acho que nunca fez nada depois. Para disso, cara, eu parece maneiro esse documento. Deixa eu tirar só uma foto desse. Tá no múltiplo, eu, eu baixei, mas por que? O que aconteceu da cara, com ele? Eu ele eu foi, acho que... sumiu sumiram com ele? Então, eu é um acho que. É uma pena. Eu acho capa. que fizeram. Ó, oh, eu vou ler aqui, ó. Oh. Oh. Cara, as pessoas são muito loucas. sinopse Às vezes eu penso que a gente tem nossas loucuras, óbvio. Claro. Mas no nível é. que a gente tá es... sendo expostas às loucuras das pessoas, a gente oh. é muito são. Muito normal. É né? normal, cara. Porque, porra. Caralho. É no ó. Prime Video. Olha oh, aí, ó. Oh. Uma parada mais horrorosa. Mas tá pra alugar. Depois de encontrar um vídeo bizarro de resistência competitiva às cócegas online, no qual os jovens são pagos para serem amarrados e receber cócegas, o repórter David Ferry encontrou resistência ao tentar descobrir mais sobre essas histórias de identidades secretas e atividades criminosas. É... Não dá para entender que é atividade criminosa, cócega. Cara, cê, cê, vê, que esse que documentário tá cara é muito né? surpreendente. Véio, assim, você, você fica, meu Deus do céu. Que... Sabe aquele Don't Fuck with Cats lá? Ah, ah é, eu, eu adoro. É, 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 uma é, coisa, é uma coisa nesse nível. É ah, nesse vai, nível, eu vai, adoro vai, esse, então, esse é tipo de isso, documentário. É tipo isso. Você vai falar... cara, eu que gosto que é muito isso? desse. Ah. Esse Don't ah. Fuck with Cats é muito bom, né? E esse de psicopata também eu gosto. Eu gosto muito. Esse de true crime. Assim, só que tem, galera. Vamos fazer um psicopata. A sociedade tem que criar uns psicopatas mais maneiros aí, hein? É, tá ruim de tá documentário novo, hein? Mas sabe o que tá acontecendo? Ah, acontece esse tipo de, de pornografia que sustenta esses caras em casa e não matando. Entende? Se a gente Obrigado. acaba com essa pornografia bizarra, esses caras vão pra rua matar e a gente é tem histórias acredito, novas. É, é, não é por isso, é. nessa relação. Eles estão eles assim em casa não porque acredito, essas será? meninas sustentam eles em casa. Eu não é. acredito. É igual videogame. Eu oh, não acredito. Eu que posso que é. ler uns pics que, que mandaram Se o cara aí? joga, aí ele não vai matar alguém porque ele jogo. Não, não, não mas é diferente. diferente. É. O cara, se o, o cara descarrega fazendo isso, aí ele não vai... É um pouco... Meio isso, entendeu? Eles descarregam uma parada pesada, só que é real. Não é não é que ele é influenciado acho... a fazer, ele é influenciado a não fazer porque ele fica com preguiça. Entendeu? Mas vocês tipo assim, acham que, Puta, então, eu já bati uma, vou ficar então, em casa mesmo. Mas sabe? vocês acham que isso é real? Não é maior do que isso, não. porque nesses casos, esses caras, é, às vezes. É. Então, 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 eu não sei. Como, é como que ele bate uma? É, não, então, assim, mas... ele, ba... mas ele, tipo, ele bate uma, mas ele não é igual. Ele ah, relaxou e vai jogar videogame. Não, ele ainda tem aquele. Ele precisa pegar o carro e é. botar alguém dentro do porta-mala. Tem que ter, tem da, ter um perigo, senão. É tipo assim, você pega um cara que é um. Sei lá. Um, um cara que faz crimes sexuais pesados. E aí, em vez dele fazer o crime sexual pesado na rua, <laughs> você coloca ele para fazer na inteligência virtual, virtual ali, né? é, num negócio virtual. Sim. Que é perfeito, igual realidade. Playstation eu não sei se isso vai resolver um, para ele, entendeu? Bota ele num PlayStation 5 é. fazendo isso. <laughs> eu não então, tenho eu, isso. A, eu acho que o cara, ainda. mano... A adrenalina da vida real dele ser pego e das reações que é, é. ele eu, é. eu acho que a tecnologia não chegou também nesse nível de criar então, essa experiência chegue, pro cara. O fato dele saber... Que ele ah, não assim, tem que enfrentar se... consequências ali, hum. talvez tire um pouco da brisa do cara, tá ligado? Eu, é tão louco discutir é um estágio, isso, porque né? eu, eu sempre me baseio só em, em todos os. Como que é pra você, ben? Documentários, <laughs> documentários que a gente viu é. né, sobre esses caras, mas. É, eu não sei se. Pô, deixa se eu... tem essa lógica assim por trás, não. Às vezes são milhares de, de coisas diferentes. E, porque às vezes esses caras querem ser pegos, né? É. Isso tipo, aí também. Tem. tem uma coisa do cara querer mostrar gra sua grande obra. É, tem de isso, psicopatas o que eles... Falaram, peraí, peraí, eu fiz tudo isso e ninguém vai saber que sou eu? Eles dão pista pra polícia é. tentar pegar. Tipo... Você já deu alguma? Não, é aquela porra. Sábio <laughs> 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 Tavares mandou 555 e falou, vocês viram a série Pantome? História da sex tape vazada da Pamela Anderson, ah. o Seth Rogen é funcionário do casal e quer vingança por não ser pago. Não vi. Não vi, Não vi, mas... É... Mas eu vi a fita. Mas parece bom. O que foi falado ah. é que esse seriado é, ah, é, uma, é uma... injusto com a mulher, né? Com a Pamela Anderson, ah, porque é? isso foi... E esse Seth Rogen, ele é super woke, é yeah, é yeah. Mas, na verdade, é... yeah, isso foi yeah. uma parada hiper-traumática que o cara fez sem autorização dela, que eu li que faz ela reviver um dos piores momentos da vida é, dela através desse seriado, é Oh, Pô, mas fizeram é bem feito, viu? Mas fizeram bem feito, cara. É. Assim é isso que importa, né, Tony? <laughs> é, tá muito. Tem liga para sentimento. Não, é, com certeza. É, eu vi também isso que, que ela achou terrível reviver esse momento. Mas assim, a nível de série. Não, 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 isso não quer. É um animal. Ver. Cara. Imagina o cara assim. É, <laughs> é. Nossa, é. Assim. Mas, mano, animal. É. E fizeram prótese, tá ligado? A, a, os atores que fizeram, né? Com o Soldado Invernal, né? É. Ele que faz o, o Tommy, tá muito parecido. <laughs> Chamamos atores de <laughs> é. ah, o Homem de ferro, Soldado Invernal, <laughs> Homem-Aranha. É. as nossas mães que não chamava o cara da, é. da novela. Mas eu acho que em algum momento eles falaram assim: será que a gente põe é <coughs> a Pamela Anderson? Será que a gente só deixa no ar? Aí falou: não, mas vai ser melhor pra divulgação do filme. Foram se é, é Pão e, Tom, é, mas e é. Eu acho que até co como é, por, por opinião popular é, faz jus assim, porque quando saí eu lembro que saiu o, o filme que ela que vazou, né? O filme dela eu lembro que a galera falava que ela era uma mal vagabunda e tal. E o, o, a série já, já mostra um outro lado que ela realmente foi passada para trás ali e eles não tiveram nada a ver com a situação. Foi um arrombado lá, inclusive o, é o set que Faz esse personagem, né? Ele dirige e faz o personagem. Ele do se colocou da no puta. papel da arrombada. É, né? ele se colocou. Quem e... pode julgar ele agora? É, e mano, é, é, é bem foda assim. Faz a gente refletir muita coisa da nossa vida. Caralho, é, Tony. é verdade, é, é, é verdade mesmo. É? é pesado de ver. Tony cara. destruiu todas Olha, as fitas então, assim, que ele que... tinha dele. <laughs> e resumo, que bom que vazou, né? Porque aí a gente é. consegue ter essa catarse. É. <risos> Uau, <risos> que pena que ela tem que passar por um no trauma. No fim, tudo é bom, pessoal. É. É isso aí, <laughs> Murilo Bahia. Hã? Ah, talvez eu veja. Isso aí ficou na minha lista, mas eu não vi ainda. Murilo agora, Baís, parece... bom Mais alguma coisa sobre isso? <laughs> não, cara, vai ali. Eu, eu tô aqui. <laughs> Murilo Baiz mandou 6,66 e falou: Toma meu dinheiro suado ganhado na Uber. Quanto? 6,66. Show. Tá Tem nessa nada pra aí, né? essa gratidão aí. Nada pra aí. comentar com esse cara. E eu vou te falar, muitos Ubers são maneiros, tá? Mas, <risos> mas <risos> muitos não. Não é o só. caso desse. É, né? Não, é esse cara, pouco. eu nem desconheço. Duvido que ele seja Uber, ele só está saco. Vinícius dizer, mandou tô... cinco reais. Boa noite, amigo, estou muito triste. Tem um rato branco que machucou o olho no bico de chaleira e ficou. Pô, por que, que você manda? É uma essa piada mensagem, lá, ela... né, cara? É. Porra. Tudo bem. Por que você não vai no clube do Minhoca lá? Fazer 10 minutos lá. <laughs> Ó, Rafael Hidek mandou 10 reais e falou: Eu queria saber até quantos amigões vão ignorar o grupo do Zap Zap, até a Renata Vasconcelos está ameaçando virar membro do Flow. Beijo amos vocês. O Renzinho representa a gente no grupo do Zap, né? Qualquer é, coisa que você precisar falar com o Renzinho, ele vai trazer pra gente a gente vai falar, foda-se. eu vou te dizer, não, às vezes a gente... Né? Olha e interaja até, mas sobre pseudônimo você nunca vai saber, e é. raramente, entendeu? Tipo, é. Então a, está gente, vezes, está lá. a lá. gente está lá. É, a gente tá lá. tudo que está rolando. Tá? Sabe tudo que está acontecendo, é. ou não? <laughs> ou Alexandro sabe. mandou cinco reais, falou: "Yuri, tá parecendo um personagem de anime com esse cabelo aqui do Shinsaomen so ou do Gueto Su Suguru? Ghetto Suguru? Você já viram esse anime? Não. Hum. Desculpa. Não." E é isso, tem superchat aí, Tonex? Temos, temos sim, ó. Vamos lá. Uh, Igor Martins mando, mandou 20 reais e fala: boa noite a todos. Boa Já noite. viram o filme Vitória? O filme é um plano-sequência muito bem feito. Vi recentemente e recomendo. Abraços. Não, nunca ouvi falar. Vitória. Eu vi Fuga muito para Vitória vi. que é aquele filme do Pelé com Michael Kenny e o <risos> Stallone. <risos> sim, que o Stallone é goleiro, é grande filme por, por anos assim eu, eu cresci falando que esse filme existia meus amigos falavam não existe esse filme não, olha esse é botaram né na HBO algum lugar é. né? ah mas não é um filme que dá para ver né é uma bosta né É, muito ruim eu gosto de ver às vezes dublado só pela dublagem antiga que me dá uma sensação uma nostalgia é uma sensação meio que aquele filme tá passando a sessão da tarde é, que aquela época tá rolando mas se não tem a dublagem, nem me importa. Mas você coloca isso. e vai fazer outra coisa? Ou você coloca e assiste até o final? Assiste um pedacinho, Sim. aí mexe no celular. Foi é um filme dos anos 70, assim? Anos 70, não. É. Anos 80. Também gosto, gosto de botar. Mas não anos 70, 80. Mas esse, Fuga pra Vitória, é anos 70, né? Anos 70? É. Fim dos anos 70. Ali. É, fim, acho que deve ser fim dos anos 70. A dublagem também era boa. Pô, mas, aquela... porra, não pode ser. É porque é. a gente estava acostumado. Stallone fez um filme... Ele fez, ele era novo. Então, mas muito antes assim do, do rock? Bom, o rock é do ano 70. É de 78, é é? né? 79, não? 78, 77, é. não é mais ou menos? Ó, oh, é 81, viu? Ah, é rock? Tem que ser... Não, a Funda para a Vitória. Mas o rock é de é. 77, não é mais ou menos? Então, tem que ser depois, né? É, ah. 81. Ah, não faço. Ele veio pro Brasil gravar, né? Esse filme, né? Com o Pelé, não deu Pelé no filme? Sim, é. Era no Brasil? Não, eu não sei. Não, não sei é? Também. Eu achava não, que era. Acho que é lá, é. <laughs> acho que ele. É, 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 é. um, ele morava lá. é, é o ah, Pelé, lá. ele jogava no. Cosmos. Ah, é, no Cosmos. É. Pode crer, é. verdade, faz sentido. É, é, é o. Expendables que ele gravou aqui. Ah, é. Expendables. Levou é. uma galera, né? Estou é. devendo uma galera. Teve uma treta, né, quando ele gravou aqui, né? Sim. Por Vocês caso. viram o documentário da vida dele? Não vi. Do Stallone? É, saiu, chama Sly. Não vi. É. Eu vi o É, sempre tem que. Eles, eles meio que competir até o Schwarzenegger é. lançar um, ele teve mas que, é que lançar. na Netflix também? É. Chama Sly. Tem umas partes muito doidas, assim, que eu não sabia. Porque é. eu sabia bastante, assim, da história, mas tem uma parte que eu não sabia, ah, não. que é quando ele fez o rock, e foi um sucesso e tal, já tava muito bem sucedido e tal. O pai dele chegou no diretor do filme e falou: Eu escrevi o verdadeiro rock. E escreveu um tipo um roteiro sobre um boxeador também, não sei o que. tipo, competindo com o próprio filho, velho. Mano, yes. tipo, uhum. o pai dele era muito louco. Aí tem uma, um jogo de polo que o, o Rock, quando era moleque, ele foi ser criado pelo pai, porque os pais separaram e o pai tinha, tipo, uma. Uma fazenda, o cara não era rico, mas ele criava cavalos e tudo mais. E aí o Rock começa a jogar polo a cavalo. E começa a jogar bem. E aí o pai dele só enche o saco dele e ele desiste. E aí, lá, quando ele tá muito bem sucedido, ele faz um jogo de polo-exibição. Então, bota todos os melhores cavalos, não sei o que tal, e chama o pai. E o pai tá jogando no outro time, mano, e derruba o rock do cavalo. <laughs> tipo assim, mano, o do cara era meio. É o pai derruba o filho, né? O rock Caralho, o oh, Stallone. Doideira. E, cara, a relação dos dois. Assim, você vê claramente que os caras passam um pano na relação que era muito pior do que aparece ali, tá ligado? Mas ali, tipo assim, ele deve ter apanhado muito daquele pai. Tipo e assim. o pai era o que fala lá, você lembra? O que Como profissão? É. Cara, ele começa quando ele o Rock é bem pequeno, o Stallone é bem pequeno e acho que nem tinha nascido ainda, ele era meio cabeleireiro, cabeleireiro no Brooklyn assim. Cabeleireiro? É, tipo, cortava cabelo assim, <laughs> mas era uma aquela época meio italianada, meio flertando com a, sabe assim? Uma máfia. Uma máfia. É, ah, e aí ele é sai muitos desses filmes mafiosos são assassinados é. dentro de um salão desse. E uhum, aí ele sai fora, verdade. assim. Ele, eu, ele sai fora e. Eu não sei, não lembro porque. Não sei se só por causa do divórcio, não estava conseguindo grana. E vai morar num lugar meio afastado, assim. É, e a mãe, eu acho que vai morar na Filadélfia com o irmão, se não me engano. O irmão é bem parecido com ele. Mas, assim, o pai dele era além de competitivo, ele devia bater muito nele, mano. se assim, foda. <laughs> o irmão Caramba. do Stallone, ele faz uma sketch do Tim Henrique, vocês já viram? Não. Ele cantando uma música inacreditável, cara. Coloca o Tieneric Stallone. É, isso. mas o, o Frank Stallone, né? O irmão dele, ele realmente era, é compositor, cantor de horror então, Music. Ele, ele tá né? não esquece do Tieneric, cantando. Tem uma cena dos primeiros filmes do de Allen que tem o Stallone como, tipo, o cara hum. do metrô que briga com ele, assim. Aí, tipo, o de Allen empurra ele pra fora, e aí a porta fecha, o Di Allen fica fazendo aquelas coisas de Woody Allen, e aí a porta abre e o cara vai bater. Eu lembro nele, disso. Assim. Bananas, né? Eu acho, que, eu acho que é no Banana. É. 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 Ele fala disso, que ele só conseguia esse papel aí, do gangster italiano, não sei o que e tal. Oh. O Stallone é bom ator até. É? Schwarzenegger é ruim. É. Schwarzenegger não consegue Mas ele tem long, nenhuma. Ele né, demorou que... pra ficar bom. Long Goodbye o... tem um Schwarzenegger de segurança também, assim. É. E daí ele tira a calça, fica só de cueca, assim, por algum motivo, não lembro. É, é mano, o, o Stallone escreveu, né, o roteiro de um uhum. filme que ganhou o Oscar, né? Tipo, isso bota ele muito é. em vantagem. Pra ao mim, o Oscar. Stallone... O Schwarzenegger, ele tá no nível daquele John Cena, assim. <laughs> cara, não, aquele O John Cena é... é muito melhor que o Schwarzenegger. Mas ele é péssimo, Não, gado, mas é John muito Senna. melhor. Eu sei que você gosta do seriado, mas, não, assim, mas... No, no restante, ele é péssimo, assim. É, é o cara é de tipo... WWE, né? É, então, é. tipo, The Rock é ruim, mas... Passa alguma. Pô, mas ele deu. canta. É. Eu acho ah. The Rock mais completo, assim. Mas ah, assim, faz sentido. Eu tenho, é, mas eu... eu tô falando desses fortões, uh -huh. mais ou menos. É assim. que o Cena um naquele papel ele ficou muito bom, né? É, naquele tá. Acho que no... tem a ver com ele. Peacemaker, né? né? Certo. Mais hum. ou menos. Mas igual o Exterminador tem a ver com o Schwarz, né? Mas é. tipo assim. Não precisa falar a, muito, Aliás, né? a maior questão desse Exterminador futuro <coughs> é por que um, né, uma sociedade de máquinas super avançadas, né? Ia construir um robô com sotaque austríaco. <laughs> assim, a parte não faz a menor... Tem é uma questão com sotaque, né? Não, mas é porque que eles iam construir a máquina, bastava ele botar um módulo vocal qualquer, essa ser é uma voz normal, ou ele é. não falava. Mas é ver os austríacos um... dominaram o mundo na, no futuro. Ah, não faz o menor sentido um Em vez dele de falar alemão, ter, eu quero falar... É, aliás, em muitos filmes não faz sentido. Assim, Cara, tira. é inacreditável que né? o Schwarzenegger foi o maior ator... De... Do mundo por muito uhum, tempo, assim. É. Aquela porra daquele sotaque, cara. Sem falar, sem. Todos os papéis, né? E Todos um nome que ninguém, tipo assim, ninguém. É, nem ele sabe escrever assim, o nome é. dele, assim, sabe? Se é. tipo, assim, o cara mais famoso do mundo, tipo, Brad Pitt, assim. Era tipo Arnold Schwarzenegger. Uhum. Aí naquela é. E ele foi bom em tudo que ele fez, né? Porque tudo é. que ele se propôs, ele conseguiu, mano. Ele uhum. virou governador é. da Califórnia, mano. É. Tipo assim, como? Como, mano? É engraçado, não tem nenhum ator assim aqui, né? um fortão desse. A gente que é tiririca, foi deputado. É Porque né? a gente não tem ah. nenhuma estrutura ah, para fazer Um fortão filme de ação, desse, né? um tipo um... É, que é esse tipo ah, de ação é, precisa de dinheiro. É mas... que custa ah. caro, né, meu? Mas poderia ter numa novela, um cara mais, né? Tem o cigano Igor, cara. É, é, cara do Max, já é... vi. o cigano <laughs> Igor não é. Ele não é na nível Estalone, né? Então, mas, mas que nele? novela que teve ação pra é. ter um cara que é. sai metendo a porrada em tudo? Mutantes. Que tinha o Ricardo Marque. Aí, ó, tá vendo? Ah, é? <laughs> é, eu não vi isso. Tudo se completa Você fez Mutantes? Qual que era o seu poder? Ah? <laughs> não fez. <laughs> ah, droga, seria não demais. Fiz, não fez, não fez. Pulei essa. Poderia muito bem, tá contando essa história aqui. Você talvez. recebeu o tipo, convite pra fazer o casting? Do Mutantes? É. Não, nunca chegou. Pra faria. mim, chegou numa parada evangélica uma vez. Você faria ah, o Mutante? É da... Bíblica? você faria? Na época? É. Na época, eu acho que eu não tava nem na MTV, na época. Foi um pouquinho era depois. Então, era a menor depois. Ideia. Foi um pouquinho depois da MTV. Não faria. Tanto que a parte de Jesus fez, lembra? A parte de Jesus? É? Não, eu não faria essa, essa. Eu, <laughs> eu, naquela época, não. Os efeitos especiais ainda não estavam <laughs> avançados <risos> Sei, A Record, né? né? Era passar, Foi, né? negócio... Né? Mas eu gostaria de rever essa novela hoje com um ar satírico em cima. Cara, dela. tem uma cena que eu vi esses dias, porque meu filho estava assistindo. Rever não, vê pela primeira vez, eu só vi um capítulo. Certo. Ele estava assistindo Leão e Nilce, assim, tipo, reagindo a sotaques bizarros, sei lá, sotaques na ficção, não sei qual é que era o tema, mas apareceu uma cena de uma gaúcha, de uma mutante gaúcha, e puta, ela atuava daquele jeito e o cara que ela estava falando era verde. Porra, dá até para achar. Eu acho que essa aí não um derruba não, hein? Cara, eu prefiro não arriscar nada É fantástico. Nada com as mutantes, é fantástico, assim, é um <laughs> sentimento interessante assim, porque é bizarro e ela tá forçando um sotaque, tem é. um cara verde com que ela tá falando, que é claramente alguém pintado. Cara, era até corajoso essa série na é, época, é usada. né? É corajoso, é usada, mas né? era assim, era horrível, não dá para entender Sim. como uhum. aquilo. Por quê? Ah. Quem deixou, né? Passar. Não, porque era escrito daquele jeito. Poderia ser uma coisa mais. Sei lá. Mas era tão uhum. ridículo que talvez fosse engraçado isso. Assim. É também ninguém, ninguém pensou na é. barreira do. Isso aqui vai ficar muito tosco. Deixa eu... Não vai passar a verossimilhança necessária para. você acha que a galera nem. Então, mas... mas eu, eu posso dar, dar, dar uma resposta de leve aí, porque eu conheci um cara que trabalhou nos efeitos, inclusive. E aí? Sei, Tony, Então sei, era um o amigo. seguinte, cara. <laughs> É, o que pegou, assim, inicialmente, é, começou bem até, né? Essa novelinha, assim, tipo, os efeitos foram até que os primeiros, né? Os primeiros capítulos até que tava maneiro. Só que o problema é, é que o, o, o tempo começou a ficar curto, de, de tanto de escrever ah, tá. quanto de trabalhar a cena mesmo. Hum, então, é. teve uma hora que começou a ficar qualquer coisa, tá ligado? Começaram é. a ter que. De, de Porque não é série, né? Jeito. É, exatamente. Tipo, novela é todo dia. É, de... é, eles não uhum. fizeram, tipo, a primeira temporada é. e depois soltaram, sabe? Eles foram fazendo como uma novela da Globo. E aí a a, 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 a pelou tudo, né? Foi até a Casa Branca que fez, né? Eu, eu uma baita de uma produtora. Uhum. Casa Branca. E aquele negócio que vocês fazem de comédia no é o stand-up de vocês? Hum. Qual? Que é, vocês vão dando umas pistas para a plateia. Ah, o, o quadro, né? O quem sou eu? É no final do show, tipo ah. a gente faz um quadro que é aquele vocês jogo Vocês treinam aquilo. A gente a gente é, tem piada, a gente escreve, né? Ah, e testa. Cara, do Sim, bem. Porque, porque ele não gosta são do boas, do são ele, boas as tiradas, às vezes são, boas, são super boas as as vezes, para... Eu falo, cara, será que eles pensaram nisso na hora exata ali? Não, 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 não. Tipo assim, é, a gente sabe quem a gente vai escolher de personagem, né? Uhum. Então, tipo, no final do show a gente chama alguém na plateia e escolhe, sei lá, a Xuxa, sei lá, alguém, Suzane von Richthofen. Aí cada um tem lá umas três, quatro piadas que são dicas. E aí a gente vai fazendo as dicas com suas piada até a pessoa acertar. A galera gosta, né? Porque o povo gosta de alguém subindo no palco, né? É verdade. Um amigo ou é a pessoa mesmo, porque sente a tensão de passar uma grande vergonha lá. Já aconteceu da gente fazer o quadro com o cara, a gente não gostar muito e aí depois fez no show seguinte, falou: "Não, esse ficou legal, vamos postar esse". E o cara que não que não teve o vídeo divulgado, porque a gente não gostou muito, pedir falou, mano, manda pra mim pra eu poder divulgar. Aí a gente fala, não, hum, ficou ruim. Por que você não pediu é. 5 mil reais? Eu vende, né? Vacilei. Ah, fala, a gente vende essa experiência 5 mil reais. Eu venderia. No, numa casa. Hoje eu venderia. Com tortura. Qual que vocês acham que é o aspecto. Que mantém vocês motivados pro podcast. Eu não tô falando assim para fazer podcast. Não, fora, fora essa resposta, que é, que é dinheiro e sobrevivência também não conta. Mas, tipo assim, para você, Com. tipo, é, se manter, falar, pô, é isso que a gente tem que fazer, mesmo, ah, vamos lá, é legal, eu não sei o que lá. O que, que é? Uma pergunta difícil, porque eu acho que eu e o Daniel, se a gente tá nesse momento se perguntando, será que existe o um motivo? É. Ou será? Por não, que então que vocês isso? se dizem, né? Pra... <laughs> <laughs> é, porque eu, eu, eu Como me continuar continua pessoas, a gente, Não que a gente não goste de fazer, mas. E eu não estou falando exatamente sobre uma coisa negativa, né? Sei. Como se fosse negativo ou positivo. Só saber mesmo o que, que. Porque é tanto tempo, né? Tanta conversa, né? tantas pessoas, né? Sim. Que uma hora você, você até põe em tantos lá. podcasts também. Quantos episódios vocês estão aqui agora? 400? Tá. Não, 455? É que a gente divide, né? Tipo, o PixShow ah, é uma sei. coisa, aí o Ben Ur outro. Ah, daí deve daí ser ó, tipo uns 500. Nosso objetivo. Verso, tem vários programas. Mas qual, qual, que tá? qual que é esse aqui, Tony? De papo Deixa eu descobrir aqui, ó. Também, ó. 270 o podcast. Ah, Agora, mas... de vídeos ao todo, a gente tem 410. É, é isso. isso aí. Eu queria, na verdade, criar um esquema que era usar o YouTube pra gente. Fortalecer a, a nossa nova plataforma de assinatura e não e tirar o YouTube do ju, de jogo. E aí, galera, que seja 5 mil, 10 mil pessoas que estiverem ali dentro da nossa plataforma, aí você vai ter sempre conteúdo sem filtro, ilimitado, a gente falando o que ah. a gente quer, do jeito que a gente quer sempre, uhum. e sem depender de uma plataforma que a gente sabe que é talvez a mais politicamente incorreta. Da, Hum. politicamente correta do momento, assim, entendeu? Tudo é barrado. É esse sonho é muito bom e vocês têm, estão criando uma fanbase boa para fazer essa conversão assim. Uh, porque, por exemplo, você pega 10 mil pessoas, que a é gente para caramba assim para você fazer uma plataforma, Mas que eles estejam pagando 10 reais, que não é, não é um valor absurdo, sem é pau de receita para vocês terem um salário, poderem investir, não sei o que. E aí, lógico, tentar administrar para que esse número não caia, né? Porque vocês saindo do YouTube, vocês param de captar fora da própria plataforma. Não, mas aí a gente deixa a galera cortando Sim, e é. recortando o conteúdo tipo, privado. Teasers. Postando, né? é. é. Teasers que chamam involuntariamente. Ah, é, isso aí é um bom, é um bom motivo. É. Tipo, o nosso oficial e de uma outra galera que cortar, sei lá, qualquer coisa. Porque, para gente, pelo menos para mim, na minha cabeça, é, o objetivo do podcast além da, dos fins lucrativos e tudo mais, se você vê esses caras que você falou aí, é, Bob Lee ou Bill Burr, ou Segura, qualquer um deles, o final é ingresso, né? Tipo assim, venda de ingresso. Ingresso pra show, acho que é isso. É, então, tipo, se a gente conseguir fazer shows cheios e o podcast ser um veículo de comunicação que eu possa falar, ó, oh, eu tô fazendo... Qualquer coisa, o meu livro que eu vou lançar, não sei o que, é um canal de vendas também ali. E óbvio, se você tem uma, uma galera fiel assim, por que não fazer um aplicativo, uma comunidade, qualquer coisa que tire de uma mão de propriedade privada uma plataforma que você, se ela cansar de você, ela te cancela e tal, não sei o que. E ainda assim ser um produtor independente, né? Eu já faço por amor. <laughs> é, mas eu tô dizendo assim: o um incentivo interno, assim, pô, hoje vai ser divertido, é legal, é eu gosto do Rosso, eu gosto do Dan. Sei lá, vocês. Dos convidados? Né? É Ou dos isso? convidados, é interessante extrair, tentar extrair alguma coisa. Às vezes eu queria poder ser mais. É... É... Foda-se com os convidados, entendeu? Uhum. Às vezes eu queria poder ser mais. Tenho... Mas, mas aí foda-se seria o que? Não perguntar sobre eles exatamente? Foda-se assim, tipo, ah, não tem às cuidado. vezes é, é tipo. Mas eles vêm, tem, pra, eles vêm pra ter a, a conversa de vocês, né? É, eu acho que vocês fazem isso. Vocês, acho que vocês conseguiram pra caralho fazer isso, assim. Tipo, vocês são uma referência dessa parada de tipo, o cara vem aqui pra ter o papo de vocês. Às vezes, e talvez isso deu um pouco no saco na gente, que a gente tipo, realmente entrevistava os caras, tá ligado? Uhum, uhum. Aí tinha hora assim que, tipo. Entendi. Beleza, a gente produziu uma, uma parada interessante o público que vai querer aquela coisa, mas não era a gente que estava conversando. É, né? O cara não fica por nós, o cara vem por alguém que veio, alguém, sei lá, um comediante grande, mas não necessariamente ele fica, tá ligado? A gente tem um problema de até de engajamento assim para conseguir reter a galera. Porque a gente fez um número de inscritos muito grande, porque a gente entendeu jogar o jogo cedo. Só que são os seguidores que, mano, são meio ocos assim, tipo, a galera veio e ficou por um período que a gente estava apresentando determinado conteúdo, mas a galera não necessariamente ficou por nossa causa, isso é um problema, tá ligado? Uhum. É... mas eu acho que tipo, esse negócio e Vocês que... estão com algum planejamento? Que que vocês não pensam em trazer um, às vezes, talvez um terceiro elemento para para mesa de de, de, de entrevistadores? <laughs> Uma terceira pessoa. A gente teve, a gente teve. Já deu, te do tiveram? trabalho Como assim, a gente teve? A Vandinha. A Vandinha. Ah, tá. a gente ah, tem um ah, pão ah, lá, tá. né? Ah, tá, não, mas... Mas ela não participava das conversas com outros convidados? Não, não, não. não. É, eu entendo, mas aí... É uma conversa entre vocês. dividir o dinheiro em três, né, Bento? Ah, é foda. não. Foda. Nem esquece desse detalhe. Né? Hum. <laughs> é, sim. Mas por não. que você está me perguntando isso? Eu sinto que isso é uma, uma parada que você está pensando tá mais. curioso. Ah, porque a gente às vezes trouxe, né? várias vezes é, e o, o programa ele ah, aí, está... o que, não a gente trouxe elementos de fora experimentando tipo batata vamos trazer o batata aí ele participa e foi uma coisa que agregou vamos dizer assim ah, tipo, a gente poderia usar, que... usar o batata tipo, não como convidar alguém não. vocês emprestam o batata não para entrevistar alguém sei lá ele é, é super foi uma coisa que aí tanto que o Edson sei lá entendeu trazer coisas que, que Sejam do universo ah, né? uhum. entendi. de vocês, não né? entendi, né? entendi. Tipo, que sejam maneiras, maneiras assim que, que façam entendam... sentido, né? é que façam, uhum. que façam sentido no, no contexto. É uma... Vocês são muito bons nisso. Assim, vocês têm o, é, essas paradas muito criativas de fazer e uma um puta pique também. Hein? Mudar a porra do, do estúdio, se vestir, não sei o que. Uhum. É, a gente ah, não, não tem não. tanto isso. Pique. É... É, tipo, de, de, de fazer coisas muito diferentes e tudo mais, no sentido de. É, e eu acho que a galera de vocês compra muito isso, que é muito foda. É aquela coisa, não sei se eles compram porque vocês apresentaram, ou se eles já tinham essa essa compatibilidade com o tipo de parada uhum. que vocês queriam criar. É, mas a gente não é tanto disso. Assim, a nossa parada é muito. É menos os quando a gente vai criar, é muito menos o universo do podcast. E mais coisas voltadas à comédia que, que não necessariamente se linkam com o podcast, sabe? Eu acho é. até que a, o tom da, da do nosso, é, do nossa linha de conversa quando a gente faz as nossas paradas é mais uma coisa cotidiana, né? É mais uma coisa de comentário sobre, sobre a vida e que é mais ou menos um reflexo do que a gente tem no palco, assim, Sim. entendeu? Então, eu acho que a gente tem, de, de certa forma, as pessoas que vão lá de vez em quando também, tem um universo um pouco menor, mas acontece. E... É, mas não é, não é de propósito, é né? só porque são as ah. mesmas pessoas e aí existem algumas coisas que você falou, aí a gente puxa como uma conversa de... De pessoas normais, assim, tipo, você tá conversando, sei lá, com teu brother todo dia na faculdade, o cara vai uhum. puxar uma história que aconteceu, uma piada de outro dia, uhum. e aí tudo bem. Não é universo, né? É, não, eu digo assim, por exemplo, é um exemplo bem específico, né? Mas, tipo assim, a gente tem a nossa parada de cinema, aí de vez em quando a galera vai lá falar sobre cinema, e tem o Sadovski que vai, sempre participa desse. desse Pequeno núcleo, entendeu? Aí tem, a, por exemplo, o quadro de palco que a gente faz, tem o Pompiani que vai também fazer o outro programa. Tem pequenas coisinhas assim acontecendo, mas eu acho que o foco da gente lá é sempre meio que trazer a galera para o show. Qual seria a, a expansão, do, uma possível expansão para o podcast seria o quê? Né? Se você, vamos dizer que vocês foram apresentados, cara, a galera. Toma um milhão aí. Pra... Caralho. Mas é para expandir o podcast, é... Né? não é pra comprar PlayStation, não. né Como eles uma ideia de expansão? O que vocês gostariam de expandir ele? para que direção? Produzir outros podcasts sobre a, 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 a batuta? Você lá, não sei, expandir a marca? Como que seriam? O que vocês acham Você tá me dando um cheque em branco aí. Não, eu tô só <laughs> querendo curiosidade de saber o que isso, a, a, as possíveis possibilidades de. de Olha como aqui. tipo o Flow. Começou o Flow e aí eles, eles viraram outra coisa, vamos dizer. Eles querem que você dê ideia pra gente roubar. É isso que eu ia falar. Curiosamente. <laughs> talvez alguma coisa que você fale aí. Isso aqui é um, é um, é um brainstorming? É. A gente, eu vou te dizer, cara, a gente não jamais roubaria qualquer coisa produzida por aí, sabe? Eu posso falar jamais. por mim. Eu não roubaria nada. Tipo, hum. esse podcast, então, roubar uma coisa de outro podcast é A gente é, é, é ainda mais, pelo menos o meu desejo é que todo mundo, que eu pelo menos não odeio, gosto, cresça, né? Eu não quero que as pessoas não cresçam. Né? Certo? Mas é verdade. Maravilhoso. É, é verdade. Não, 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 tipo, não tenho. tem nenhuma vontade nenhum. na minha que vocês tenham mal. Se elas não façam mais... Sim. Alguns eu tenho, mas eu não vou falar o nome aqui. Fala um só. Não vou falar. Não <laughs> Sim, chego, é a é NMC. Começa com né? um V, hein? Isso. Hã? V? Quem é o V? Quem é V? Não, pior que não é V Você que vai... ia falar. Ele sabe. É. Vai... V. Vtube? Só me vem essa na cabeça. Varela. Hã? Valéria, você Valeu. sabe, né, Tony? Também. o, claro, pô. Tá, não tá acho... fácil, inclusive. É, assim, Vê. Você não tá sendo muito inteligente. Relaxa, galera. Vai. Tem oh, mais, tem, pechincha tem, tem, aí. Tem sim, ó. O oh, Haig Barber. Mas vocês não responderam, né? É, fala você, aí. O que, que vocês gostariam de fazer? A, a gente. O seu podcast. Querer que sempre pra onde ele iria, assim, vocês acham? Tá? Olha, eu não sei. Que rumo isso acharia é maneiro. Tem tomar? um projeto nosso que a gente queria muito fazer, que a gente não fez justamente por falta de estrutura, mas eu gosto tanto das coisas que a gente tá fazendo que eu gostaria de executar elas com um pouco mais de cuidado e, e carinho e que elas pudessem atingir o potencial que eu acho que elas têm. Então, tipo assim, eu não sei, talvez você tenha até outra ideia aí, mas uma coisa que a gente queria fazer seriam entrevistas no sentido de. Seriam conversas, mais bem produzidas e voltadas para o lado da comédia. Eu acho que é um dos projetos que a gente mais tem em relação a isso, que é como se fosse simular um papo de camarim real é, dentro de uma... Do, do... Nota aí, Bento. Vai notando aí. Não, não é para mim. Não. Mas eu acredito que se eles falarem, é... tá tem mais chance de a coisa se concretizar é, do né? que vocês nunca falarem em público. Hum. Sobre. Ah, entendi. É um comprometimento. É, você tá jogando para o universo, teoricamente. Né? É. Você está jogando essa energia que você que, teoricamente você quer que isso aconteça. Então as coisas podem. Conversa favorecer. de bastidores. Tipo hum. isso, eu sei que parece simples, ah. mas quando você executa, tem um documentário que chama. Como é o nome do, do, do documentário do, do Gervais lá com o Seinfeld, com o e. Ah, o, o Talking Funny. É bom esse. Seria um talking funny ou green room que tem no just for laughs lá executado aqui de uma maneira que sabe que aquela conversa vai vai, vai, vai ser uma parada meio definitiva assim sabe é, tipo não é uma coisa que vai acontecer sempre vai ser um encontro bem especial entendeu é. mas eu gosto por exemplo do, do a gente tá fazendo o Scrotocast agora que é a entrevista grosseira lá é. Cara, eu gostaria que aquilo tivesse uma longevidade, queria que atingisse mais gente. Talvez a gente tivesse que trabalhar a estrutura do, do, do quadro com mais cuidado. Gosto do quadro de palco também, que a gente está fazendo, que é basicamente a carta na testa com piada. Se a gente pudesse trabalhar esse material, eu usaria o dinheiro para poder estruturar o que a gente já tem. Assim. Okay. Não sei se tem alguma outra coisa que a gente. Que já é esse falou. segmento escrotocast e o. <laughs> É, Ex, falou. até é bom falar. A gente tem um, a gente abriu um canal só de cinema chama Planeta Cinema, que a gente está postando aquelas nossas conversas sobre filme que a gente gosta também, que a gente entendeu que tipo tem que dar uma segmentada para atrair potenciais patrocinadores, porque eles querem uma parada muito com um perfil muito estabelecido assim. Então, quando você tem uma coisa um pouco mais abrangente de temáticas, fica um pouco mais difícil de fazer aquela coisa do público-alvo definido. O cara ah, prefere, sei lá, o cinemar, que prefere botar o dinheiro no Instagram que, ou no YouTube, que só fale de cinema, porque ele tem certeza que 100% daquelas pessoas são potenciais compradores de ingresso, sei lá. Sabe assim? Sim, e geralmente super chatos, né repetindo, são pessoas sem, repetindo as mesmas coisas, só que uhum. um tem óculos, o outro tem uma blusa verde. Ah, é. Tem um boné. Basteu, é meio pasteurizado, é. assim, né? Meio que o cara fica pela identidade do cara. Né? É, é o Leão, né, pessoal? Ridley Scott, grande diretor, é. já fez Alien Blade é. Runner, vários é. sucessos que você nem se lembra mais, é. mas ele tá aí. Ele Isso. veio com o Hakim Fênix, e edição, ótimo. né? Uhum. Aquela edição parecida, né? Vamos relembrar oh. os três sucessos do Ridley Scott, é. galera. é. é. E se você gosta de Napoleão, três filmes yeah, isso. woke para você gostar. Três filmes do Ridley para você assistir antes de assistir Napoleão, do galera. Do Ridley! Eu gosto é. dessa atividade. Três filmes woke que são paralelos ao... É esse. Ó, roda para o lado. Vamos para o Vamos lá. Vamos lá. O Raik Barberian mandou 10 reais e fala assim, ó. Ouvi o Benhur no podcast de vocês antes de me tornar oficialmente um bumbuzinho. Muito obrigado Boa. por me apresentar esse Botou podcast então. e parabéns pelo planeta, que eu adoro também. Abraços! Oh, muito obrigado. O que, que é, que é história? se tornar um bumbumzinho? Um bumbumzinho era os seguidores do ben mas aí o Bento mudou para Ben-Hur Loucos. <laughs> mas eu acho que o bumbumzinho vai voltar agora. Eu me lembro, o é bumbumzinho nem deve ter mudado pra isso. <laughs> bem novo, o algo, Você lembra, é, Tony? Só uma preguiça. Claro, fazer claro que alguma que coisa. É porque, bem loucos, é tipo: tinha um cara que era muito chato que falava isso. Cristian Figueiredo. <risos> <risos> meus loucões, meus loucos. Não sei o que aconteceu, mas eu achava é cara é horrível isso. eu acho essa parada muito idiota mas funciona é, assim é. como a pornografia para os caras malucos oi minha família as pessoas oi, adoram que... isso a cara, galera adora é quando isso. você fala família né é, ah. família você já viu como bem se... o, o bumbumzinho vocês são a nossa família, é, a família tem que é falar bem, bem que com ou... a gente fala que ama eles eu amo, eles, é. eu eu você amo vocês ó oh, vocês são tudo para vocês falando sério agora vocês já assistiram uma série documental da Netflix que Como se tornar um líder de seita não como que é Fala aí, tudo, rapidão. Tudo não, rapidão só para entender o porquê <laughs> disso. Que eu estou falando <laughs> que tipo, o, os caras que viram líderes de seita religiosa, tipo é. Charles Manson e tantos outros aí que tem, é, eles usam essas coisas que o youtuber usa para criar senso de comunidade. Porra, vamos ver essa porra então. É, temos que estudar melhor, né, é. para criar uma comunidade mais forte. Eu vou. E Manson seria perfeito para para vocês. Qual que é Tem muito superchat aí, tô tem. Né? Deixa eu ver, mais uns quatro, acho. Vamos lá, é vamos ó. lá. Sissão mandou 10 reais e fala: boa noite, tropa! Boa noite. É, Bento, para acabar com o mito de que você não gosta de filmes de mulheres, você poderia dizer aos pontos positivos dos seguintes filmes: Aves de Rapina. Nossa. Um os piores filmes que eles chamam. The Marvels. The Marvels. The Marvels é outro do pior. Ponto positivo de Aves de Rapina vai vou dar um ponto positivo vai aquela atriz marvel tá viva existe faz outros filmes que não sejam esse mas ela é legal A atriz né mas não naquele papel e não naquele filme que é o pior fala o não nome já dela. Margot Robbie, né? <laughs> ó tá. e aí tem mais ó de <laughs> marvels de marvels mulher maravilha 2 e mulher gato porra de marvels putz não tem nada que preste você viu que eles soltaram hoje que eles não vão mais divulgar bilheteria de as marvels é claro né não tem não tem o que divulgar, né? nem a, a Brie pessoa, Larson mas, no foi... quarto de Jack. Cara, isso é um filme também? É, quarto de Jack é, da, da Brillarson. Ela manda bem, ela, ela manda bem. Quarto de Jack. Não lembro desse. É, não, é. bom filme, é bom filme. Essa garota, eu não gosto de Larson. parecer chata. Hum. Nossa, nome de queijo, né? Olha, esse é as Marvels. A qualidade positiva vai. Ele acaba. Qual é o outro? Ele tem um fim. Né? Qual é o outro? Maravilha falou? Mulher Maravilha 2. Mulher Maravilha 2, qualidade é também o Daria Atriz, que é muito boa. E atriz, o Mulher gato. Gato. <laughs> Mulher gato? Mulher Gato. Mulher Gato, Sim. porra, tudo é atriz, né? Porque boa. Atriz. Ah, tudo tudo Berry, é atriz. A Halle Berry, linda, errou fazendo esse filme. Mas Mulher Gato é melhor do que todos esses que se falou antes dele. Boa. Antes do Mulher Gato. Sim. Né? Apesar de ser mais antigo e mais escroto, ele é melhor do que todos esses que se falou antes. Porque ele era mais honesto e inocente na época onde as pessoas não sabiam melhor. Ah. Né? Essas pessoas que fizeram essas bombas recentes, elas sabiam melhor do que isso. Mulher gato não sabia ainda. Então... <laughs> o cara não sabia, o diretor não sabia. <laughs> tá bom. Oh, o Neto Pereira mandou seis reais e pergunta: por que o Yuri amarrou o cabelo igual a Rita Wu? Ainda o assim. No coma, <laughs> ainda assim, esse Yuri é muito engraçado, aparentemente. Aparentemente. Como assim? <laughs> é, foi um rei. Obrigado. É uma coisa passiva agressiva. Tem mais algum? Olha, eu vou Temos. desmascarar aqui. O Yuri que ele, ele sabia que você ia comentar isso. Por isso que ele amarrou. É só por quanto. Ah, é. tô usando esse eu tô usando esse corte faz uma semana. Cara. Por quanto dinheiro que você valeu esse, esse corte aí? Quanto que eu, ele pagou? Seis. Seis tá bom. Ah, tá bom, né? <laughs> um, é. dele, tá bom, custou nada. para ofender, tá bom. Ó, oh, o JB mandou cincão e pergunta quantas vacas são necessárias para fazer um panetone? Ah. <laughs> <laughs> Tem nem o que responder, cara. Ah, O Pedro Breda mandou cincão e fala assim, ó. Oh, fala, queridões. Humberto, Varela, qual o melhor conselho, conselho que receberam sobre stand-up? O que aconselhariam um, um open mic a fazer ou não? Obrigado. Uh, é, bom, um, um conselho que é, não muda para ninguém é escreva todo dia, suba no, no palco o máximo que puder, nunca mais olhe para trás. O resto é, são umas dicas aí, mas você tem que meio que se jogar, não tem muito jeito, né? Mas eu acho que quem tem que dar dica aqui é o Bento, que tá... Eu, vocês viram Sim. O, é o meu... Tá viajando. Vocês, vocês já Nunca assisti. Eu vi uns pedaços que você solta no Instagram. Ah, posso... Você não sabe, eu é horroroso. Como é que Sim, eu vou fazer? Sim, mas você tá ali, porra, ah. aprendendo é. a engatinhar no mundo do stand-up. É, stand eu tô, tô indo, eu não. Mas fala aí, eu... fala tua. Depois eu dou a mim. Eu já falei aqui um, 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 uma vez. Um tutorial? Não, é, não, mas não tem muito. Eu acho que é meio isso: é estudar e fazer. Estudar e fazer sem parar. Não, é. tem, não tem é, nada que seja diferente. É que a galera quer é um atalho. Né? É, nenhum é, outro trabalho existe. vai ter uma outra técnica. Que é, é Vai tipo... fugir dessa. Uhum. Uhum. É, e é aí você continuando a trabalhar e perseverando, se você realmente tiver o talento que você acredita ter e não pode perder a fé em é. ter, você vai esbarrar em alguma coisa, eventualmente. É, é Eu acho que demoram um que a galera vai com muita sede ao pote é, que a galera acha que vai acontecer mais rápido do que geralmente acontece assim, porque é um processo de aprendizado de tentativa e erro meio longo assim, porque você não consegue Caramba. subir sempre no começo. Tô te olhando aqui no monitor está a cara do Zangief, hein? Oh, eu? Um Beta, né? É o Zangief é coisa. É, eu preciso é, voltar a correr, a nadar, que eu tava com pedra no rim. E aí <laughs> é, deu a, a gente, parada. A gente já não segurado. falou sobre isso aqui, mas a gente falou horas é. lá no planeta que ele enfiou um, um tubo no pinto dele câmera? Ele ficou com pedra no cinza por causa disso. É, é isso, assiste lá. Essa é só um crossover, assiste aquela não, não no planeta e depois foi Exatamente essa, essa sequência. Um... Mas, mas é. foi, foi um. Realmente uma câmera entra pelo, pelo meu pau. É, uma câmera enorme, né? E Pronto. melhor do que enfiar uma garrafa no cu, né? É, não fui pedindo, ah, né? Eu não pedi isso, né? Né? tava desacordado. Porque pelo menos era uma condição médica que você tinha passado. É, né? que passar. Né? Exatamente, pedra não Você não entrou pra uma cangirl e mostrou, ó, tô com um cano. Não. <laughs> não, não tive oportunidade, não. Pô, é. que pena. Ele tinha que ser a Cam Girl nesse caso. Né? Que é. alguém ia ter que pedir pra ele botar um cano no pau. Mas é o contrário, né? Não Eles gostam, gostam de mostrar para que. Ah, é verdade. É. Tem razão. Tem, tem, as pessoas gostam de coisas diferentes, né, pessoal? Sim. Pessoal, maneiro, hein? <laughs> Mais um papo, hein? Chega. <risos> chega <risos> que já deu já o tempo. Ó, ó, chegou o último aqui, ó, vamos lá. O William Cândido Manocincão e fala: Boa noite. Gostaria de saber onde vocês compraram essa jarra d'água. Ah, isso aí é, é supermercado Sorocaba lá no, na Jardim das Flores, lá no Osasco. Tem desse aí. Sorocaba ou Osasco? É, o supermercado Sorocaba. E tinha ah, outra jarra, só que o Bone um quebrou a jarra. Sem nenhum motivo, cara. Ele fez assim, pá. Que não, mas eu vi que pelo menos vocês se preocuparam com a é. identidade visual ah, da é. jarra. Tem tudo a ver. Né? Ficou bom. Os caras estão com um vestidor. Os caras não compram a jarra que, que combina. Nosso, é. nosso logo é, é laranja. Faz a cobra, meu. É laranja aquilo? Tem hum. uma rodinha laranja, Isso aqui ah, é a rodinha. Tá. Acabou <laughs> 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 de inventar. <laughs> <laughs> tá a paleta, pessoal, cara. E aí, como que a venda? Um tem show, Planeta Podcast. Cara, hum. temos show toda sexta-feira, às 10 horas da noite, no My Fucking Comedy Club, às 10 horas, né? Isso. E vão lá no Planeta, assim, se inscrevam lá, assistam alguns papos, inclusive, com os meninos do Benhur. E também temos um canal novo sobre cinema chamado Planeta Cinema. A gente fala sobre filmes por lá também. Então sigam a gente lá pra gente não morrer de fazer, fome. Eu vou fazer um programa de filmes. vocês podiam participar, né? Agora. Programa? Assistindo o Dragon Ball. É. Eu quero ver. Your Assistindo Evolution. Ball. Nós vamos. Eu vou... Como é que é, Dragon Todo mês Ball? eu vou assistir o filme Dragon Ball Evolution com algum convidado inteiro. Só pra, só pra só privado. Mas o Bento vai. O Bento vai um dia só. Não, eu não vou. Eu, essa é solo. Ah, é que agora vocês estão fazendo é, projetos... É. E se um é. começar a muito melhor que o outro? que vocês ah, vão fazer? Ah, tomara. Não, não. Isso aqui, isso aqui sempre vai continuar. Tudo eu bem. não. É. eu quero mais é que as pessoas se deem é. bem. É, que eu... Que estão no mesmo empreendimento é, eu que eu. Você não as fica com medo do, do, do Yuri esse tempo todo ser a Beyoncé? Eu acho, eu acho que o Yuri é. Evolution vai explodir, hein? Você <laughs> não tem medo do Yuri ser a Beyoncé? É. E você ser a Nelly? Não... A Kelly, sei lá. E tem, é tipo... É... E eu também vou fazer um outro, né? Vai vir... Mas quer com é que a sua mina, Quer com a sua mina também. Mas é. ela nunca vai mostrar a cara. Ela é tipo mandíbula. É é. mas, mas, mas o meu é. é isso. Eu vou ver esse filme, Dragon Ball Evolution, todo mês, com algum convidado, do começo até o fim. Depois a gente vai ficar uns 40 minutos, uma hora, falando sobre esse filme. Eu nunca vi certo. esse filme ainda. Acho ótimo. Parece, eu acho que, parece eu acho que meu primeiro convidado vai ser o Bento. Não sei ainda. <laughs> eu vou vir com o maior prazer. Parece inovador. Cara, eu, vou vir, é. vou eu também não vi esse filme Dragon Ball Evolution. Vai então, ser aqui? Vai ser a primeira vai vez. Ser, talvez, se a gente estiver nessa casa então um sofazinho né é, para ficar mais muito confortável vamos um usar esse dinheiro pra... de não vai ter pô. um sofá não vai? vai ser um fundo verde né um sofazinho pipoca. A gente, a a gente tá as... bom, Essa é essa terceira novo. vez que a gente tá vindo no Benhor sim nenhuma vez a gente repetiu o mesmo lugar é, a é, essa fase é. essa é a fase 3, cara vocês participaram de todas é. tem gente que pulou a segunda que só veio na segunda que nunca mais vai voltar também É. viu mas eu eu queria eu queria como eu falei, se tivesse um milhão de reais, eu investiria nas coisas que a gente tem. Eu queria que as pessoas dessem uma chance para esses produtos. Sim. O Planeta Cinema, que a gente conversando de cinema lá, um filme toda semana, e realmente é diferente dessa parada ah, de internet é. tradicional, a gente fala, meu, cinema paradiso, filme, sei lá, filme do Woody Allen dos anos 70. A gente fala de filmes é, que a gente quer falar e, e a galera que acompanha quer também esses filmes diferentes. Então, fala, vocês um Ur, ainda não... Não, mas está na lista. É, tem muitos pedidos lá, ideia, hein? É. Mas tem Shrek, tá? E... Tem Shrek, tem Shrek é tá ali. Shrek é bom, cara. É. E eu queria tá também, também que gosto. as pessoas conhecessem o Scrotocash e o Quem Sou Eu, que é o carta tá na testa, mas as dicas são piadas. Eu queria que vocês dessem e aí, chance. Daí, tudo bom? Oi, tudo, bem. tudo tranquilo? Nem vale a pena encher as. Tá indo embora já. E todos, e todos no canal do planeta, lá. E todos lá. Todos esses segmentos estão. Sim, acho que é, todos estão lá. Vamos todos lá, galera. Vem. Vamos quem lá. Gosta de cinema, os caras <laughs> sabem. Hein? Que a gente <risos> arranja <risos> empregos. Eles sabem <fixos. risos> <laughs> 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 sobre cinema, né? Por incrível que pareça, estou brincando. Não. Só joguei isso. Mas vocês sabem, vocês já... a gente vir, mas tem várias conversas é. maneiras sobre. Mas filme. valeu terem vindo aí, voltem Obrigado. sempre. Obrigado. Sempre então, aí, bom. Todas as fases do ben Yu. Ah, estamos junto. Obrigado. Eu quero obrigado. vocês no Euro Evolution. Mano, pode convidar hein? sempre. É sempre legal estar aqui com vocês. A gente não, gosta de Your vocês. Não, no Euro Evolution. A gente negou yes. 50 podcasts. É? É. A gente obrigado, só vai galera, nos galera, que a gente obrigado. gosta agora. É, não Boa. vai mesmo, não. Galera, ninguém é, quer ver você em de... 800 mil <laughs> é. podcasts, tá? Chega. É. Tchau, cara. Tchau. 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 Deixa o like. Deixa o like. Deixa o like.